Criptomoeda. Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. Complexo é.
bom dia, crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 137. Hoje tem sorteio de Ledger, hein? Hoje tem sorteio de Ledger. Bem-vindos, galera. Bom dia. Bom dia pra galera aí que participou, inclusive ontem, né? Acompanhou ontem a nossa segunda live lá, fazendo uma watch party pros lançamentos, anúncios da Polygon. Que live dura, né? Técnica. Meu cérebro explodindo. Tentando entender os malucos passando os slides na velocidade da luz. Lendo o que tinha lá, né? Putz, cara, era várias linguagens, assembler, CPUs, registradores, e tentando interpretar o cara tava falando e traduzir ainda pra trazer numa linguagem que a galera, pra humanos, né? Pra humanos. Que desafio. Espero que tenham gostado. O vídeo tá lá na... tá aqui na Twitch e depois ele sobe pro YouTube, né? Tive que puxar, meu. Nossa, tô velho, sou um ancião, né? Sou um tiozão cringe, foi difícil. Mas entregue, conteúdo entregue, com qualidade, inclusive, né? A compilação mental foi pesada ontem. Nossa, cara, ontem foi pesada. Foi pesada compilar as paradas, ver o que tava acontecendo. Em linguagem de máquina, o cara passando os slides na velocidade da luz, interpretando o que ele tava falando, mais as explicações para conseguir dar um contexto e explicar. Nossa, foi tenso. Que desafio bom. Cara, faz tempo, eu não mexo com isso mais todo dia, né? É difícil. Mas rolou. Foi legal pra caramba. Grandes anúncios da Polygon ontem. Muitas flags ativadas. Cara, ficou legal. Os caras estão desenvolvendo um negócio aí que eu vou te falar. Com toda certeza o Ethereum vai se beneficiar. E a Polygon tá sendo aí o berço da inovação. Tá sendo... imagina, se o Ethereum já é o lab de inovação dessa coisa toda, a Polygon tá sendo o berço de inovação do Ethereum pra Zero Knowledge Proofs. Os caras estão construindo EVM que vai aparecer primeiro lá, é óbvio que o Vitalik tá felizaço. Ele não tem que gerenciar a treta que é dos devs lá no Ethereum, deixa pra galera tretar na Polygon, que é uma rede à parte. Se der certo na Polygon, traz, né? Pô, caraca, né? Inteligente da parte dele deixar pros outros tretar no lugar dele, né? Oh, cara, muito melhor. Só que o cara passa lá de treta no Ethereum já, meu Deus. Tanto que ele tava reclamando esses dias aí, dizendo que a parte... técnica não é o problema. O problema é gerenciar os devs, botar os devs em consenso e fazer a coisa andar. É lá que mora a treta no Ethereum, né? Bom, então ó, estamos a 150 inscritos. Hoje é dia de sorteio. Final da live, sorteio de Ledger Nano S. Pra galera. Ó lá. Hoje é dia de sorteio. O sorteio tá aberto aí, ó. 7 dias pra pegarem os seus tickets. Peguem seus tico. Não deixem de pegar os ticos para o sorteio. Não vacilem, falseteirinhos. Não vacilem, tá? O chat, quem tá chegando aí, ó. Deixa eu já dar um alô, ó. Thales Andrade, bom dia. Fábio Oliva, Thiago BTT, Thiago Sasa, Afonso Neto, Kleber. Quem mais? Balestro Guilherme, bom dia também. Túlio RN veio pra sexta treta. Hoje é sexta treta, cara. Antônio Júnior. O Elber passou aqui pra deixar um salve. Salve, Elber. Salve. Tamo junto. Re235. Jegli, Tuco Albuquerque. Quem mais? Túlio RN já deu um alô. Petri, bom dia, Petri. Petri aí só nos tickets, né? Tô vendo Petri aí só nos tickets. É isso. Vamos lá pro nosso Pagamarreco? Olha só você. O Pagamarreco de hoje... a gente tinha ficado de olhar aí a avaliação da FTM, né? Da Phantom, se ela estaria positiva ou negativa.
E aí? Que pé que deu? Pra sexta treta, tem que ter treta aqui também, né? Vamos lá, paga marreco. Que rufe os tambores. Vamos descobrir que pé que ficou a Phantom de ontem pra hoje. Caracas, 6,95%. Negativaça, né? Negativaça. Então aí, ó. Negativou. Galera que apostou em positivo se deu bem. E pra quem apostou em aliás, quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo, paga marreco. Passem os seus bloquitos. E a galera do negativo aí conseguiu dar uma farmada boa, né? Já deu mais uma farmada aí. Tá pago. Galera do negativo farmou, já dá pra pegar de repente mais uns tico aí, né? Tinha 2.530 bloquitos. Entre 15 participantes, já dá aquela reforçada, né? Se quiser pegar mais tico aí pro sorteio, tem espaço, né? Tem espaço. Marrecou hoje, Petri? Acontece, né? Acontece nas melhores famílias. Qualquer coisa, se você precisar de auxílio psicológico, Fábio Oliva, né? Fábio Oliva no canal. Auxílio psicológico aos marrecos. Porque tem muita experiência, né? É muita experiência. Experiência acumulada, de repente, né? Ó, o miojo quebrou o tabu. Até que enfim eu ganhei. São 7 meses de programa. Quase 8 meses de programa, né? E agora o miojo consegue levar e ganhar uma aposta. Olha lá, outros que vocês podem se consultar. Aí fica pra Miriam e pro Fábio. Bate um papo aí, fala com o miojo. Olha só o tempo que vocês passaram perdendo e o segredo era só trocar uma ideia com o miojo. Todo esse tempo, diariamente, era só falar com o miojo aí, especialista. Especialista. Petri, Fábio, miojo, estão aí pra dar aquela força. Né? Ah, André Julião, quero ganhar um sorteio. É, o Fábio já levou o dele. Por incrível que pareça, né? O Fábio quebrou a zica, levou um sorteio. Quem sabe não é hoje, né, André? Quem sabe não é hoje. Porque hoje... Eu vou trocar essa... Coloquei isso aqui, mas eu não tô feliz com essa transição, não. Pera aí, deixa eu só dar um tapa aqui na transição, que eu acho que... Beleza. Pra hoje... Hoje é sexta treta. Mas por que sexta treta, né? Por quê? O que, que tem de treta hoje? Cara, eu não sei o que aconteceu de ontem pra hoje, mas tudo que eu li na mídia, praticamente, não tudo. Mas vamos dizer que a maioria é treta. Então, governo treta. Notícias de mercado treta. NFT gaming, NFT treta. Aí a gente tem a nossa Watch Party e o sorteio, que aí não tem treta, né? Mas eu vou te contar, viu? Caramba, cara. Os caras... Hoje o bicho pegou. Hoje o bicho pegou. Vamos para as notícias tretas, então. A gente começa falando de Cazaquistão treta. Cazaque treta, né? Cazaque treta. Os caras, mano, estão sofrendo um problema mais ou menos o mesmo. Ô, BTT! Obrigado pelo presente. Obrigado pelo sub de presente. Ó quem levou. Mizinha. JWZera. Valeu pelo follow, tá? Tamo junto. Salve aí. Chega mais, pega um café, junta aí no bloco. Que a galera chegou quente aí, né? Então, olha só. Os mineradores lá no Cazaquistão estão vazando. Tá rolando um problema... Tá rolando um problema sério de falta de energia. Assim como o Iceland, né, na Islândia, que eles foram... Pelo menos o Iceland, eles foram mais polidos, digamos assim. Mas é que a galera da Islândia é muito gente boa, viu? Não tem como os caras não serem polidos lá. O cara tem, né, muito gente boa na Islândia. No Cazaquistão, também estão com problemas de falta de energia. Dá pra entender. Aqui na Europa, tá com um problema sério aí de crise hídrica. Vocês acham que a crise hídrica no Brasil é um problemaço? Aqui é a Europa inteira, né? Tudo que é país tá sofrendo com,
com escassez de geração de energia elétrica por causa da crise hídrica, tá? O bicho tá pegando aqui mesmo, né? A gente teve um mês aí que a conta de água aumentou mais de 10 vezes. Na lata, assim. Né? Ficou caro pra caramba. E aí, tá, pra vocês terem uma ideia, uma conta de água que a gente paga, tipo... É, foi mais de 10 vezes mesmo, né? A conta de água a gente não chega a pagar 10 euros. Nossa, é real, cara. Pode pôr porcentagem nisso aí. Mais de 10 vezes eu fui bonzinho. A gente não paga 5 euros de água. 5, 10 euros de água? Ah, então é pouquinho. A gente pagou mais de 100, teve mês. Só de água. O bicho pegou, cara. Assim, minhas contas tudo errado. Não foi só 10x, não, meu. Deu muito mais que 10x. Então foi uma porrada. Então a crise hídrica aqui tá super séria. E como os mineradores se moveram, muitos deles, pro Cazaquistão, por causa do custo de energia elétrica, o Cazaquistão começou a cortar energia. Cortar energia, cortar o fornecimento, né? Porque eles preferem deixar pra população. Não foi só dos mineradores, foi de grande parte da indústria. Mas muitos mineradores se moveram pra lá. E a treta aqui é porque o Cazaquistão disse que as mineradoras que tivessem licenciadas, registradas no governo, trabalhando direitinho, não seriam impactadas pelo corte de energia. Mas foram. Foram. Os caras estavam lá esperando, né, que eles, pelo menos os que estavam registrados, iam se dar bem. Mas nem eles, também rodaram. Estão ficando sem energia parte do dia, por exemplo. E a coisa tá pegando lá, o bicho tá pegando. Tanto é que a gente viu aqui esses dias, né? A gente viu a Bitfufu. A gente viu a Bitfufu que preferiu sair do Cazaquistão e largar tudo por lá, inclusive. A Bitfufu vazou do Cazaquistão. Já disseram que estão conversando nos Estados Unidos e tal. Agora, no começo do ano, eles vão para os Estados Unidos para ver as oportunidades lá. E os caras abandonaram os equipamentos. Abandonaram os equipamentos. Para vocês verem que a mineração, ela dá muito lucro quando você faz em escala industrial. É, se você tem uma... Se a energia é barata, valeu a pena para os caras. Tanto é que as notas todas que saíram dizem que os caras deixaram o equipamento por lá. Abandonaram. Falaram, ó... Até que a gente já tinha dado essa notícia antes, ela não é nova pra gente. A treta nova é que, putz, cara, a promessa de que se você tivesse registrado, você não teria problema de corte de energia. Ah, provavelmente, André, provavelmente. Provavelmente o hardware tava depreciado pra valer a pena. De repente já tava tudo pago, né? E aí os caras foram no acordo lá, ah, não, se registra, você vai ter o benefício, a gente não vai dar uma paulada porque você tá registrado. Aí, cara, foi todo mundo pro limbo. Todo mundo tá sofrendo lá, né? Tá impondo limites aí de megawatts de energia disponível. Porque a população precisa, né? A população não pode ficar sem energia elétrica. Então a coisa tá feia por lá. Então a gente já viu ontem, falou da Islândia, que tá desincentivando e disse que pode haver. No Cazaquistão, estão cortando. Em setembro a gente viu que eles tinham começado a cortar. E agora estão cortando até de quem está registrado, né? Então, não vale nem o custo para transportar esse monte de equipamento para os Estados Unidos. O cara falou, não, vale a pena comprar novo, fazer alguma coisa aí, né? E é Bitfufu, né? Bitfufu, você já viu. Enquanto isso, no BR, em Terras Brasilis, surgiu um novo projeto de lei aí, de quem que foi? Cadê? O senador Irajá Silvestre Filho. Ele botou um novo projeto de lei, um tanto quanto interessante. Vamos chamar ele de interessante, né? Interessante por quê? Porque o projeto de lei dele tá prevendo isenção total de impostos para quem praticar mineração utilizando fontes renováveis de energia. Isso é legal. Se você parar pra pensar, isso é legal.
né? Isso é bacana. Acho que justo, justo. Você quer incentivar a indústria, né? Tira a taxa. Ainda mais quem está promovendo energia sustentável. Mas sempre tem o mais. No mesmo projeto de lei, na mesma tacada, o cara pede para colocar as criptomoedas como moeda e não mais como commodity, tirar a definição de ativo e colocar a definição de moeda. E aí ficaria sob supervisão do Banco Central. E aí a gente tem um problema. A gente tem um problema, porque, cara, moeda, a gente sabe que o Bitcoin não é só isso. A gente sabe que as criptomoedas, elas não são só moeda. Elas podem ser commodities. Assim como elas podem ser securities. Assim como elas podem ser a mistura de dois ou mais de qualquer um deles. Elas podem ser meramente utilitárias. Podem ser apenas tokens utilitários que funcionariam como chaves de API. E aí, cara, você está emitindo um token utilitário para fazer controle de acesso ao seu sistema. Você vai estar sob supervisão do Banco Central? É isso que você quer? Tem certeza que é essa simplificação do negócio que é a mais desejável? Eu particularmente tenho minhas dúvidas. Não acredito, né? Não acredito. Então, o projeto colocando o status das criptomoedas para serem reconhecidas como moeda é uma simplificação. Uma simplificação que, cara, não faz sentido. Incentiva a mineração é super bacana, né? Isenção completa de impostos, ó, de importação de máquinas e softwares, caso seja realizada a partir de fontes de energia renováveis. Ponto. Acho, cara, mais que justo. Mais que justo. Mas colocar só o banco... Não, cara, os caras têm que entender que se você quer supervisionar, você tem que olhar a forma como ela está sendo utilizada. Se ela está sendo utilizada como moeda, vai lá dar seu pitaco, Banco Central. Se tá... Na verdade, o bom é que ninguém desce, né? Mas vão dar. A gente não vai ter como fugir disso. A gente já falou disso aqui na live ontem. O cara tá tokenizando partes da empresa, entregando para investidores. Cara, já existe regulação para isso. Você não precisa inventar. Já existe regulação, né? O cara tá fazendo uma coisa que já é regulada. O regulador mais adequado, o regulador que olha para isso é a CVM. Vai lá olhar para isso. Né? O cara tá tokenizando a participação na empresa, ao invés de ser só um contrato, tá tokenizando. O dono do token tem o seu pedacinho na instituição. Já tá regulado isso, né? Se usa moeda como meio de pagamento. Meios de pagamento já são regulados no Brasil. Todo mundo sabe como tem que funcionar, o que precisa fazer para funcionar como meio de pagamento. Pô, já tá sob o Banco Central, né? Aí o cara vai e bota um projeto de lei que tem uma coisa interessante, que é prover isenção completa para importação de máquina, software, paraná, para quem for minerar. Mas, porra, tem que meter um negócio junto lá que vai... Pode botar, dar água pra tudo. Pode dar água pra tudo, né? Então, merecido, né? Pô, tem uma parte legal, uma parte aí que palmas pra um lado e a outra parte zoada, né? Então, bom. Binance se pronunciou, aparentemente, aqui, de acordo com o seu dinheiro, né? O seu dinheiro se pronunciou. E falou lá que a Binance foi lá falar que tem que regular tudo mesmo, né? Aí os caras de outras instituições brasileiras também foram lá. Não, tem que regular tudo mesmo. Pô, mano. Não é que tem que regular. A regulação, ela tem que vir ajustar as assimetrias do mercado para permitir que ele rode direito.
Bom dia, Kiko. Bom dia, Galupira. Eu esqueci, cara, não é que esqueci. Eu tentei, mas aí não deu tempo. Vou fazer agora no finalzinho, quase lançando a live, pra vocês pegarem Galupira por beat aí. Né, vou colocar ainda, pegar uns Galupira por beat. Vai ter. Segura. Né? Vai ter. Então... Pô, mano, os caras, não, tem que ter, não é que tem que ter, cara. O público deixa de investir nesse mercado por falta de resguardo legal. Não. Brasil tem até ETF. Não vem com história não, senhor Marcos Castellari. É, aí é lorota pra cima de nós, né? É óbvio que é pra fazer bonito e dar uma, botar uma, um quote aí pra não ficar... feio frente ao regulador que tá lendo esse texto, né, aqui com seu dinheiro. O regulador tá lendo aqui com seu dinheiro, né? Ele tá lendo, ele tá acompanhando, né? É, uma coisa é verdade, muita gente se preocupa aí com mineração prejudica o meio ambiente e suga os recursos todos. E não, cara, não é bem assim também. A gente já viu várias vezes. O bloco, a comunidade do bloco, tem um GitHub chamado Bloco Zero. Esse Bloco Zero já iniciou como um repositório, uma biblioteca de papers com dados. Então, ao invés dos caras tirarem daquela fenda obscura chamada cabeça de político, né? As ideias maravilhosas que eles têm, consulta a biblioteca do Bloco Zero. Você quer começar? Bloco Zero, né? Lá tem fatos, tem papers, tem relatórios, documentos. Inclusive, aí a gente já viu de um ex-diretor da área de inteligência, da agência de inteligência dos Estados Unidos, a tal da CIA. Né? Aí, bom, mas é a parte de crime, né? A parte de crime. Mas também tem a parte de eficiência energética lá. Cara, a gente tem que divulgar isso. Espalhe essa informação. GitHub.com/bloco zero. Oh, mais fácil que isso. Mais sugestivo que isso, né? GitHub.com/bloco zero. Espalhe essa informação. Ah, é o amiguinho falando besteira? Bloco zero nele. Bloco zero, né? Quer começar? Bloco zero, cara. Bloco Gênesis, né? Quer começar? O Ray Nasser, né? Ofereceu parte dessa mineradora por 10k USD uns anos atrás. É, da mineradora dele, né? Da mineradora dele, a Arthur Mining. Então, ele tá fazendo essa mineração no Brasil, tem o sócio dele, o Rudá, também. Né? O Rudá era da comunidade também, aparecia na comunidade bastante lá no Facebook, no Bitcoin Brasil. É que eu já tenho um bom tempinho, já que eu fechei meu Facebook. Fechei esse ano. Então, eu tô por fora das tretas que acontecem lá. É, eu não tô nem por dentro o que que tá acontecendo lá, mas eu lembro dele, do Rudá lá, principalmente. Né? O Bitburger, recomendo nem abrir de novo. Ah, é, agora nem, o Facebook nem existe mais, né? Eu fechei meu Facebook quando o Facebook existia. Agora nem é Facebook mais, né? Agora nem é Facebook mais. Então... Meu, uma das coisas que os caras falam, né? Não tem... Tem muita ameaça de racionamento no país. Também tem falta de chuva, né? Na época de falta de chuva, mas a gente sabe que é muito sazonal o problema de falta de energia. Mas uma coisa que a gente vê acontecer ao redor do mundo e que realmente acontece, eles mencionam aqui no artigo do seu dinheiro, o artigo aí do seu dinheiro, que eles mencionam, é que na realidade você acaba trazendo, você cria um ecossistema ao redor das mineradoras, né? Assim como os índios navarros estão fazendo lá nos Estados Unidos. Você cria meio que um ecossistema, você gera emprego, você traz inovação, traz startups trazem negócios, criam negócios, trazem mão de obra, criam oportunidades para mão de obra. Então,
uma realidade que acontece ao redor do ecossistema de criptomoedas é que você trazendo com incentivos, você acaba trazendo outras iniciativas para perto, né? E que, vamos falar só de Brasil, a maior parte da mão de obra está alocada nos pequenos negócios. Essa é uma realidade, tem números no Brasil aí para mostrar isso. A maior parte da mão de obra está alocada em pequenos negócios. Startups são pequenos micronegócios, cada um tentando aí, cada empreendedor, um mais maluco que o outro, que quer colocar uma ideia no mercado, quer desenvolver uma ideia, quer colocar um projeto porque ele tem uma visão, ele coloca aquilo como missão e corre atrás de colocar isso. Isso traz, cara, é inovação. O Brasil não investe em inovação. Ele quer começar a trazer um pouco do que há de mais top em inovação no mundo, ele poderia olhar para o ecossistema de cripto. Blockchain e cripto. Né? Blockchain e cripto. Só ontem, cara, eu fiquei muito bullish, fiquei muito otimista com o que a Polygon tá fazendo do ponto de vista técnico, tá? Se o token vai ganhar valor, não vai ganhar valor, eu tô um pouco me lixando. Do ponto de vista técnico, tem muita inovação que os caras estão trazendo lá com as máquinas virtuais de Zero Knowledge Proofs para trazer escalabilidade. Vão competir com Ethereum? Ethereum 2.0? Ethereum 2.0 até agora não chegou ainda, né? Já postergaram, inclusive, a bomba relógio. De novo. Tá rolando um fork aí para postergar a bomba relógio, porque explodir agora é a dificuldade e é pro espaço. Eu não entendo, eu juro pra vocês. Eu não entendo por que raios o Ethereum não desativou a bomba relógio. Não é... olha só. O Ethereum colocou essa bomba relógio, para quem não sabe, contextualizar, o Ethereum colocou uma bomba relógio no blockchain que, a partir de determinado bloco, você não consegue mais minerar com Proof of Work, para forçar o desenvolvimento do Proof of Stake. Isso foi lançado assim, Ethereum foi pro ar, mainnet no ar, bomba relógio, e a partir de tal data não poderia mais. Conseguiram fazer o Proof of Stake pro ar? Até agora não. Pô, mas se tem uma bomba relógio, como que tá funcionando? Tá funcionando porque os caras ficam fazendo hard fork pra postergar a bomba relógio. Faz sentido? Isso não mostra que existe uma certa facilidade em se manipular? Mas, Túlio, como que você trabalha sob pressão se você sabe que você não vai cumprir as datas de entrega? A bomba relógio foi já postergada por um sem número de vezes. E aí, para cada vez que você precisa postergar a bomba relógio, porque senão o negócio não vai funcionar, porque eles não conseguem cumprir os deadlines, você tem que fazer um hard fork. Então, se isso já virou... né? Porque, vamos lá, um hard fork para resolver um problema técnico é para fins excepcionais. O hard fork, ele é muito custoso para a rede, porque quem tá antes do hard fork, você cria uma nova moeda. Bom dia, Alma, bom dia. Parece legislação do Brasil, né? Pois é. Então, se você já tem aquilo consigo e virou procedimento, não tem mais por que você ter que manter essa bomba relógio lá. Você não consegue, você já sabe que não vai conseguir cumprir os prazos, virou procedimento padrão. Você faz hard forks para fins excepcionais. Você não fica brincando de fazer hard fork para jogar para frente, porque eles usam, o que eles usam como argumento é que a bomba relógio é um incentivo. Mas que raio de incentivo é esse se você sabe que se você não cumprir o prazo, você vai jogar ele pra frente e beleza. E segue o mundo. Né?
E aí? Então, assim, não faz sentido, cara. Esse negócio de ficar... de hard fork, hard fork, hard fork, é um... Não, cara. É um... Errado. Tem alguma justificativa técnica em não tirar? Zero, Fábio. Zero. É só um... Virou tão comum que os caras já sabem, ah, tá chegando perto da data, faz um hard fork e joga pra frente. Não era melhor, ao invés de ficar tendo que organizar hard fork, porque malemar, ó, olha só, cada vez que vai jogar pra frente, você tem que fazer uma mudança no código. Você obriga todos os fucking nós e mineradores atualizarem o software. Você tem que coordenar o hard fork para que todo mundo tenha a versão correta, porque senão vai dar chabu. O cara vai ficar fora do ar. Tira o raio da bomba. Eu já falei isso várias vezes já, é um saco esse negócio. Tira o raio do hard fork da bomba relógio e faz um hard fork final pra implementar o raio do hard fork da bomba relógio, cara. Se você quer que, a partir de determinada data, não tenha mais mineração POW e você joga a dificuldade lá pra lua pra não ter risco dela acontecer, faz um último hard fork implementando o raio da coisa, ao invés de ficar só postergando. Sabe, a galera fica normalizando uma coisa que não era pra ser normalizada. Não era pra ficar tendo hard fork de bobeira em um blockchain. A não ser para fins excepcionais. Mas os caras tiveram o dom de normalizar o hard fork. E aí fica... Eu até entendo. Você normaliza isso e coloca o hard fork como uma piadinha... Você pode trazer... Você faz outros hard forks que a galera não concorda, mas acaba passando. Como foi, de repente, o da 1559. Você tira a moral do hard fork, né? Cara, tem coisas da governança do Ethereum que não fazem o mínimo sentido. Não fazem o mínimo sentido. Nunca fez... Continua não fazendo. É um absurdo. Sonhou de novo, Alma? Sonhou? É hoje, então? É hoje, ó. Vai acontecer daqui a pouco, hein? Daqui a pouco. Né? Vai acontecer daqui a pouco. Então, bom. Estamos aí. Eu falei que é treta? Dia é treta, né? Hoje é só treta. RTA foi boa, hein? RTA foi boa. Gostei do RTA aí. Recurso técnico alternativo. Né? Eu acho que, cara, isso pra mim só mostra que o Ethereum, ele utiliza aquela técnica de desenvolvimento, ele adere àqueles processos. Tem muita gente que, pô, que você utiliza aí de processo? Ah, usa Scrum, Agile, não sei o quê. Eu acho que os caras usam XGH assim, na raça, cara. XGH é tipo, tá no core da coisa. Tá no core. XGH é o que há no desenvolvimento do Ethereum. Eu acho que é assim que os caras levam, né? Porque, pelo amor de Deus, pra quem não sabe o que é XGH, procura Extreme Go Horse. Deve raiz sabe o que é Extreme Go Horse, cara. Startup, quem é startupper aí manja de Extreme Go Horse. Cara, pô, técnicas avançadas de desenvolvimento. Técnicas avançadíssimas de desenvolvimento. Só, pera aí, vamos. Cadê? Extreme Go Horse. Extreme Go Horse é o meta. Ó. Pra quem não sabe, vamos passar a Bíblia do desenvolvedor. Você quer começar o desenvolvimento de software agora? Tem que começar do jeito correto. Tem que começar do jeito correto, tá? Então, do jeito correto é
Aprenda primeiro XGH, Extreme Go Horse. Vamos começar por Extreme Go Horse. Você começa, ó. Se você pensou, não é XGH. O XGH não pensa. Ele faz. Faz a primeira coisa que vem à mente. Não tem segunda opção. A única opção é a mais rápida. 2. Existem três formas de se resolver o problema. A correta, a errada e a Extreme Go Horse. Que é igual a errada, só que é mais rápida. XGH é mais rápido que qualquer metodologia de desenvolvimento de software que você conhece. Qualquer. 3. Quanto mais XGH você faz, mais você vai precisar fazer. Cara, é recursivo e moto perpétua. Para cada problema resolvido usando XGH, mais uns 7 são criados. E todos eles vão ter que ser resolvidos com XGH. XGH tende ao infinito. XGH é totalmente reativo. Cara, erro só existe quando aparece. Essa é uma máxima do desenvolvimento. Não existe bug até que ele apareça. Você não tem que se preocupar com bug se ele não apareceu ainda, não é? XGH vale tudo, só não vale dar o toba. É que é opção. É opção. Então é pra ter gente que vale. E aí, não tem problema. Eu acho que essa 5 do XGH é questionável. Tá? Resolveu o problema. Compilou? Commit, bora. Próximo card. Desce o próximo card. Né? Commit sempre antes de update. Cara, se der caca, a sua parte sempre vai estar correta. Né? Então você dá. Primeiro você comita, depois você faz o update. Por quê? Porque quem vai comitar é o próximo. Né? Vai você comitar? Vai você deixar o commit e assinar que foi você que fez aquela alteração? Cara, né? 7. XGH não tem prazo. Os prazos passados pelos seus clientes são detalhes. Você sempre vai conseguir implementar tudo no tempo necessário. Nem que isso implique acessar o banco de dados por um script alternativo que rode no Macron fora do sistema. Acontece, né? Esteja sempre preparado para pular fora quando o barco começar a afundar. Ou coloca a culpa em alguém. Ou algo. Sempre existe uma desculpa. Quantos a gente já trabalhou? A gente trabalhou com CTO. A gente tinha o apelido dele praticamente era Always Excuse. Because there's always an excuse. Sempre tem uma desculpa. Sempre tem uma desculpa. Sempre tem um culpado. Que não é você. Né? Pra quem usa XGH, um dia o barco afunda. Sempre afunda. Né? Quanto mais o tempo passa, mais o sistema vira um monstro. Não importa o sistema. E o dia que a casa cair, é melhor seu currículo já tá cadastrado lá na API Info. Né? Ou ter alguém para colocar a culpa. Mas sempre cai. Seja autêntico. Extreme Go Horse não respeita padrões. Cara, escreva o código que você bem entender. Se resolver o problema, commit e bora. Próximo card. Né? Não existe refactoring. Existe apenas rework. Se der caca, refaz um XGH rápido e soluciona o problema. Bora pro próximo card, né? O dia que esse retrabalho aí implicar em reescrever a aplicação toda, pula fora. Porque primeiro que não é XGH. Você já tá fora do meta, você já, tipo, traiu o movimento, certo? Segundo que o barco vai afundar. Porque, cara, plataforma construída em XGH, assim, refactoring, né? É, provavelmente vão trazer outro time, alguma coisa vai acontecer, né? XGH é totalmente anárquico. A figura de um gerente de projeto é absolutamente descartável. Não tem dono. Cada um faz o que quer na hora que os problemas aparecerem e requisitos vão surgindo, né? E segue a vida. Vide Axioma 4. Lembra do Axioma 4?
XGH é absolutamente reativo. Os erros só existem quando eles aparecem. Não se iluda com promessas de melhorias. Colocar tudo no código com a promessa de melhoria ajuda o desenvolvedor XGH a não sentir remorso ou culpa pela cagada que fez. É claro que o refactoring nunca será feito. Nunca. Você tem rework, você não tem refactoring. Cara, não se iluda. Colocar to-do é aquele... dá aquela amaciada no ego, sabe? Dá aquela... fazer uma massagem assim pra falar, olha, eu tô ciente. Eu tô ciente. Né? Eu tô ciente, mas, cara... é... quando der, a gente faz. XGH é absoluto. Não se prenda... as coisas relativas. Prazo e custos são absolutos. Qualidade é relativa, né? Jamais pense na qualidade, mas sim no menor tempo que a solução será implementada. Aliás, axioma número 1. Não pense. Precisou pensar no XGH, né? Apenas faça. Olha lá. Axioma número 1, pô. Pensou no XGH. XGH é atemporal. Scrum, XP, Agile, é tudo modinha, cara. XGH não se prende à modinha. Não se prende à modinha. XGH sempre foi e sempre será usado por aqueles que desprezam a qualidade. XGH nem sempre é POG, tá? POG exige raciocínio, cara. XGH não raciocina. Axioma 1. Não tente remar contra a maré. Cara, se seus colegas de trabalho... usa XGH pra programar e você é o coxinha, quer lá fazer código pra durar 100 anos, não sei o que, cara, esquece. Esquece, você não tá no map, você não tá no meta, tá? Pra cada design pattern que você usa corretamente, cada design style que você usa corretamente, seus colegas vão gerar 10 vezes mais código podre usando XGH. E no final das contas, a qualidade de um dev se mensura pela quantidade de linhas de código que ele produz. Não é essa a verdade? Os caras ficam, nossa, olha que código complexo, olha que código gigante. E os caras desprezam aquele maluco que fica perdendo tempo para fazer otimização de código e resolver em 2-3 linhas. Porque dev mesmo, dev raiz, ostenta a quantidade de linhas de código que ele é capaz de produzir. Porque é isso que você mensura. Quer falar o código rodou mais rápido? Dane-se se o código rodou mais rápido, cara. O que importa é você foi em sei lá... ficar encadeando o código, cara. E... né? Bom, o XGH não é perigoso. Até surgir um pouco de ordem. Meu amigo, se todo mundo... olha só. Se todo o seu squad, se todo o seu time utiliza XGH, tá tudo lindo. O problema é quando muda o PO e ele traz um time novo de dev que vão começar a tentar colocar ordem. Né? Cara, é muito... Esse axioma, ele é realmente complexo. Ele sugere que se o projeto tá usando XGH, ele tá em meio ao caos. É verdade. Vida de startup, quem nunca, né? Não tenta botar ordem no XGH, assim como você não tenta colocar ordem no caos. Eu tenho uma máxima na minha vida que é embrace the chaos. É assim que você lida com a verdade, com a realidade da sua vida. É assim que você lida. Tá? Abraça o caos, cara. Assume que o caos existe. Pra que ficar tentando botar ordem no caos? Né? Olha lá. Se você tentar colocar a ordem no XGH, primeiro que é inútil. E você vai jogar fora tempo, né? Isso vai fazer com que o projeto afunde, cara. Olha lá, se o bug não apareceu, ele não existe. Então, pra que esquentar a cachola, né? Tentando organizar. Não tenta gerenciar o XGH, cara. Ele é autossuficiente. Assim como o caos. Apenas
Você vai sentir muito menos tristeza na sua vida de desenvolvedor se você apenas deixar fluir com o caos e adotar o XGH na sua vida. O XGH é seu brother, mas ele é vingativo, né? Enquanto você quiser, o XGH vai estar sempre do seu lado. Mas, cara, não abandone. Se você começar utilizando o XGH e abandoná-lo para uma metodologia dessas que tá na modinha aí, meu amigo, você tá lascado. XGH não permite refactor, cara. Vide Axioma 10. E aí, se você tentar, seu sistema inteiro vai entrar em colapso. Tá? Nessa hora, só o XGH pode salvá-lo. Então, uma vez que você adotou o XGH pro seu time, é para sempre. Como diz, ele é autossuficiente. Se tiver funcionando, não rela a mão. Nunca altere e menos questione um código que tá funcionando. Cara, perda de tempo. O refactor não existe. Tempo é a engrenagem que move o XGH. Qualidade é um detalhe desprezível. Dev, raiz XGH, despreza a qualidade. Teste é pros fracos. Cara, se você meteu a mão no sistema XGH, nem tenta entender. Nem tenta entender. Se você sabe o que tá fazendo, vai testar pra quê? Se não fez, funcionou? Mano, vai fazer TDD. TDD não é XGH, cara. Você tem que escolher pra que lado você vai jogar. E é isso, cara. Os caras ficam brigando aí, Bitcoin Max, Ethereum Max. Cara, tudo um bando de besta, cara. Teste é para os fracos. Ponto. Tu é dev? Tu quer ser dev? Quer aprender a desenvolver? Funcionou, commit, bora. Teste, mano. Teste. Tu não confia no código que tu fez? Você não confia no código que você fez, cara? Se você tá desenvolvendo e vai fazer teste, é porque você não confia em si mesmo. Não é? Você tá... Cara, que é isso, né? Deve que é bom. XGH não testa. Não tem que fazer teste. Desperdício de tempo, cara. Compilou, foi. Acostume-se ao sentimento de fracasso iminente. Isso é bom pra reforçar o caráter, cara. Reforça o caráter, né? O fracasso e o sucesso andam de mãos dadas, né? XGH não é diferente. Não é diferente. As pessoas costumam achar que as chances do projeto fracassar utilizando o XGH são sempre maiores do que ele ser bem sucedido. Mas sucesso e fracasso são questão de ponto de vista. Se o projeto foi por água abaixo, mas você aprendeu algo, sucesso, meu amigo. Sucesso, né? E o mais importante, aqui retorna para o... Cadê? Ó, pro axioma 8. Esteja preparado para pular fora do barco quando começar a afundar. Cara, projeta-se, vai pro fracasso. Puseram um time novo, vão começar a examinar e tentar botar ordem no código. Meu amigo, é hora de sair pro próximo XGH, cara. Esse time não é mais para você, esse time não te merece mais. Vai abandonar o XGH. Não te merece. Você tem que estar cercado de desenvolvedores e POs que te aceitam como você é. Tá? E... Olha lá, o problema só é seu quando seu nome tá no doc da classe. Cara, se seu nome constar na documentação, o problema é seu. Tá? Nunca ponha a mão numa classe cujo autor não é você. Cara, essa regra devia estar lá em cima. Né? Caso um membro da equipe morra ou fique doente por muito tempo, o barco vai afundar, cara. Utiliza o axioma 8. Fortíssimo axioma 8, né? Fortíssimo. Então é isso. Manifesto do Extreme Go Horse, que é somente utilizados por devs avançadíssimos. Avançadíssimos. Devs de personalidade, de caráter. Duvidoso. Mas caráter. Precisa ter muito caráter para adotar Extreme Go Horse na sua empresa. Pré-produção não existe no dicionário de devs XGH.
Cara, DevXGH comita na Master, cara. Hoje trocaram pra Main, né? É, Master. Dev comita na Master. Comita na Master em produção. E tá tudo rodando. É assim que a vida segue. É assim que a vida segue, né? Será que eu preciso falar que isso é um meme, gente? Tenho medo, cara. Na boa. Tenho medo. Isso é meme, tá, galera? Ó, isso é meme. Isso é piada, né? Aí os caras clipam. Vai lá e vai. Os caras acham que, né, atuação aqui. Porra, mano. Pelo amor, né? Vamos, é zoeira formalizada, né? Porque, pelo amor de Deus, cara. Tem uns caras que eu vou te falar, viu? Já trampei muito com Extreme Go Horse. Já tive que fazer uns Extreme Go Horse algumas vezes. O cara que falar que nunca usou um Extreme... Nunca fez um Extreme Go Horse, tá mentindo. Tá mentindo. Deve... Mano, né? Eu tô com já. É verdade, não. É verdade. Não é piada, não. É verdade esse bilhete, né? Pois é. O Ed deu incentivo pro novo... Boa, mano. Que é isso. Por favor, vamos continuar com treta de mercado? Evergrande deu default, galera. Desde o começo da semana não pagou as contas. E a Caísa também defaultou lá na China, cara. Não foi só Evergrande, não. Evergrande defaultou e trouxe mais uma de default aí. Caísa, meu amigo. O mercado caiu global inteiro. Bitcoin caiu. Isso pode ser o começo de um dominó. Então vamos fechar o ano com caos generalizado no mercado? Vamos ver até onde vai, né? Porque tem outras dívidas aí, outros bonds aí que os caras têm que pagar. E... Mano... Os caras tinham corrido das outras vezes, né? Eles, tipo, ficaram um dia assim. E o mercado inteiro começou a ficar maluco. Começou a cair. E aí eles foram e pagaram no dia seguinte. Eu não lembro, cara. Eu acho que teve uma que a Evergrande ficou dois dias sem pagar. Mas foi lá e pagou. Essa não pagou. Era do início da semana, não pagou. Fechou a semana sem pagar. Como diz o Richard, né? Se segurem na cadeira. Cara, vai chacoalhar, viu? Vai ter turbulência aí. Porque como que a gente vai começar segunda-feira com uma semana de default? E aí, os caras vão cair na real de que foi pro buraco? Pois é, cara. Mas será? O André Julião colocou assim, ó. Os chineses adoram gerar volatilidade no mercado via incertezas. Mas será, cara, que é um movimento orquestrado pra gerar volatilidade e chega na segunda-feira os caras pagam a conta? Ou será que dessa vez foi? Né? Ó, o Jeff falou que poderia apostar que o bear market já pode começar. Mas pode ser também que o próximo bull comece antes. É, eu não sei, cara. Eu não sei, porque assim, teve as quedas do Bitcoin e aí chega a Evergrande e dá uma tungada dessa... Eu acho que é um momento aí de turbulência. Vai ser um momento de muita turbulência. O Bitcoin aí tá com alguns suportes, né? Que a galera tá de olho aí. Aí na faixa de 42, 41, 39, né? Tem uma faixinha aí. Não tá perto dela ainda. Mas, cara, chegando perto dela, vai ter tanta gente tomando liquid, meu amigo. Que pode ser que caia pra baixo de 40, cara. Se chegar nessa faixa 42, 40, pode ser que a galera comece a tomar uns líquidos nervosíssimos aí, ó. E aí vai dar aquelas puxadas que vai assim, vai... Porque, né, galera? Principalmente a galera que trampa alavancada aí, né? Então, cara... Tem vencimento de opções hoje, né, Thales Andrade? Tem vencimento de opções hoje.
A galera tava tentando manter aí, né, o bear market, tentando manter abaixo de 50. E aí? Eu acho que... Ó, as apostas estão abertas, né, ó, Dom Diego, 38, 42, depois 20 e 24. Ah, essas são as faixas de suporte forte, né, Dom Diego? É o que eu tava olhando, assim, tá nessa faixa de 38, 42 e depois 20 e 24, meu amigo. Se chegar a 42, cair 38 aí, meu amigo, é ladeira abaixo, seguro, né? Mas depois ele vai voltar. Mas a questão toda é que Evergrande começa a puxar esse cenário de caos, de Mad Max pro mercado, não é? É, então, eu acho que... Bom, vamos ver. A gente até pode. Vamos fazer assim? Vamos abrir. Eu ia abrir de uma outra moeda aqui, mas vamos abrir as apostas para segunda-feira do Bitcoin, porque eu acho que a gente vai ter uma... O final de semana aí vai ser intenso, né? Vocês não acham? Eu acho que vai ser bem intenso o final de semana pro Bitcoin aí. Vamos abrir aí as apostas pro Bitcoin. A variação do Bitcoin estará positiva ou negativa no próximo programa, segunda-feira? Eu vou deixar aberto já, ó. Já abri já, tá aberto já, ó. Tá aí pra vocês, ó. A variação do Bitcoin estará positiva ou negativa no próximo programa? Já foi pro chat. Já foi pro chat, tá aberto aí, ó. Cadê? Ó. Tá? Tá aberto aí pra vocês já. Vamos ver como que vai estar o Bitcoin aí no começo da semana. Porque pode ser que esse final de semana dá uma flutuada grande aí, né? Né, Eren? É, manter abaixo de 50 favorece o bear market, né? A galera que shortou tá felizaça aí. Eu tava lendo aí um artigo que postaram... Postaram, inclusive, no Discord, né? Saiu numa Coindesk aí. Tinha mais de 300 milhões, né? 300 milhões, eu acho que era, pra hoje. Então, era do interesse dos caras manter abaixo de 50. É esse artigo, né, Eren? É. Acho que é esse artigo aí. Então, assim... Tá aberto as apostas. Usem seus bloquitos. Vamos descobrir aí segunda-feira... Qual que vai ser? Vamos descobrir aí. Mas o bicho pega, cara. Era só Evergrande, agora Evergrande Caiza, né? E aí? Como que vai começar a segunda-feira? Os caras vão... E as outras dívidas? E os outros bonds? Serão pagos? E as empresas chinesas? Que existe essa especulação de que a Tether esteja ancorada aí, tenha título de dívida dessas empresas. E se a Evergrande não paga? E por acaso a Tether... E se por acaso a Tether tiver ancorada em empresas que estão ancoradas na Evergrande? Como que fica? Né? Como que fica? A gente vai descobrir nas próximas semanas. Eu acho que essa uma semana de calote da Evergrande para até o final de dezembro, mano, pode ser que a gente veja um mar de caos até o início do ano. A gente já tava falando disso, né? Já quando a gente tava falando da Evergrande, quando começaram a surgir as histórias da Evergrande lá atrás, Tether tá ancorado na Evergrande, coisas assim... A gente já tava falando que o final do ano podia ser muito caótico. A gente já tinha até comentado aqui que muito provavelmente eles iam empurrar ao máximo e deixar explodir no fim... Que o fim do ano ia ser caótico. Porque, cara, os caras iam empurrar, proteger, salvar e tentar empurrando. Mas a hora que virasse, ia virar de vez. Eu não sei ainda se já é o caos aqui estabelecido. Não sei. Eu acho que ainda... Pode ser que tenha uma margenzinha pra dar aquela última segurada. Né? É, a própria Tether imprimiu 1 bilhão aí, né? Essa semana. A gente viu aí.
Pois é. Se preparem. Apertem os cintos, né? Apertem os cintos. O piloto não fugiu ainda. Parece que o piloto ainda tá lá. Mas pode ser que esteja perto. Agora, se você, assim que a gente vê o piloto apertando o paraquedas... Ah, mano. Como que é? Vamos dar um abraço no capeta descendo de montanha-russa. Eu também acho, Thiago Saz. Eu acho que a gente tá... Assim, o mercado como um todo, a economia global como um todo, tá muito próxima de tomar um drink com o capeta. Eu acho, cara. Tem lenha pra queimar ainda, não tem, Dom Diego? Tem lenha pra queimar ainda, né? Tem lenha pra queimar ainda. Pois é. O bicho vai pegar, mano. O bicho vai pegar. O Tuco postou um artigo. Tá indo até. Continuando em tretas, né? Continuando em tretas. Hoje é dia treta. O Tuco postou um artigo desse cara, Kevin Beige. Onde ele conta um pouco da história. É uma coisa que eu sempre falo em relação a startups e seu relacionamento com grandes empresas. Falo isso porque nós passamos por isso várias vezes. Eu já contei vários causos, inclusive recentes, antigos, da Original My, nesse relacionamento com governos e no relacionamento com grandes empresas, onde nós tivemos nosso software todo ou copiado, ou projeto, promessa de projeto que foi pro espaço, né? Deixa eu só ver se eu coloquei aqui o QR Code tá certo, porque não apareceu o link. Não apareceu o link aqui, mas eu tô na dúvida se o QR Code tá correto. Deixa eu só ver aqui, ó. Kevin.io, tá certo. Né? O QR Code tá certo. Então esse cara, ele conta a história de um gerenciador de pacotes que ele fez pra Windows, chamado AppGet. Cara, a história é muito bacana desse cara. Tá? Pra vocês verem que não... Quando a gente fala que o empreendedor tem que se proteger aí, não é só porque a gente tá fazendo descaso, ou porque a gente se fudeu e tal. Não, cara, isso acontece com todo mundo. 3 meses com a turma do bloquinho. Ah, valeu, Dom Diego. 3 meses aí no Blocoverso, né? 3 ou 4? É o quarto mês, cara. Olha lá, a Twitch tá contando errada. 4 meses. 4 meses. Tamo junto, valeu. Então, o que aconteceu aqui? Esse cara, olha que sacanagem. A Microsoft, isso acontece o tempo todo. Esse cara desenvolveu o AppGet, que era um app de gerenciador de pacotes para Microsoft. E aí a Microsoft se interessou. E começou a questionar o cara. Oh, a gente vai te contratar. A gente vai comprar o seu projeto e trazer ele aqui para dentro. A gente vai incorporar o AppGet, porque a gente quer muito trabalhar com gerenciador de pacotes. E aí o cara começou a fazer reuniões com a Microsoft, fazer viagens para conversar como estabelecer, como mover, como tudo lá dentro. E passaram-se meses nessa conversa, e um processo super lento, e os caras entravam em contato, e pegavam informação, e como funciona, e como faz, e queremos você, porque você, a gente quer você para tocar isso aqui dentro, e tal. E aí nunca ficava tudo claro, né? Então os caras, mano, assim, pô, chega a empresa e fala, a gente vai incorporar seu projeto, cara, vai te trazer aqui pra dentro e tal. Embora ele mesmo fale que ele nunca foi muito esperançoso, nunca ficou felizaço, vou trabalhar dentro da Microsoft, mas pô, cara, você ter o seu projeto sendo adquirido por uma grande empresa, é jogo, cara. É jogo, né? Se todo empreendedor, todo cara que desenvolve um projeto, dá aquele brilhinho nos olhos, não dá? Dá um brilho nos olhos, fala assim, pô, a Microsoft se interessou pelo meu projeto, cara. Porra, que bacana, né? E aí, foram meses de conversas, meses de tudo, assim. E de repente, os caras sumiram.
E pararam de falar com ele. Ah, a Miriam já tá aqui do lado. Falou, puta, se vocês vissem a cara aqui, eu tava assim... meu Deus, parece que tá vendo, passando um filme, né? Parece que tá passando um filme. Pois é, a gente aconteceu várias vezes. Várias vezes. E aí... eles sumiram. Sumiram por 6 meses. E o cara mandou, tentou contato ainda, tava com o RH, perguntando mais informações, informação do projeto, processo andando e tal. Sumiram durante 6 meses. Aí um belo dia, depois de 6 meses, recebe um e-mail da Microsoft. Falou, olha cara, obrigado pelas conversas, é uma pena que a sua contratação não deu certo, né? Não seguiu. Mas... é, a gente vai lançar amanhã uma ferramenta aqui de gerenciamento de pacotes e tal. Que é a da Microsoft. A gente vai fazer a nossa. A gente fez, né? A gente falou que a gente estava muito interessado nisso e tal. E a gente está lançando aqui. Ah, qual o nome da ferramenta que você está lançando? Né? Qual o nome da ferramenta? O nome da ferramenta do cara... era a AppGet, né? E a ferramenta que a Microsoft lançou, super inspirada no AppGet, se chamava Winget. Cara, os caras tiveram dom, velho. Os caras tiveram dom. Chamaram a ferramenta de Winget. Grande... embora a ferramenta do cara fosse open source e tal... cara, ele falou, cara, era a ferramenta dele, mano. Tudo formato, como que funciona, como que a coisa faz, tudo. Era a ferramenta do maluco, cara. A Microsoft teve o dom de fazer. Isso acontece, então fica a dica pra todos os empreendedores aí, né? Fica a dica pra todos os empreendedores. Grandes empresas, mesmo com a promessa de comprar... eles só vão comprar se eles não puderem extrair toda a informação que você tem para construir in-house. A gente passou por isso inúmeras vezes no mercado brasileiro. E isso acontece, eu vejo acontecer aqui com startups estonianas. Os caras querem fazer due diligence técnica. Isso acontece, cara, várias vezes. É o que o Google fez com o Google Earth, né, também. Como evitar, Manuel? Como evitar? Bater o pé. Não se deixar iludir. Não se deixar iludir. Tá? Bota preço. Ah, você... bota preço. Vocês querem consultoria? Vocês querem saber como funciona a consultoria? Bota preço. Tem que pagar e tem que pagar bem. Tá? É... a gente teve projeto que a gente perdeu pra Visa. A gente perdeu projetos pra Sul América. E pra outros. Tá? Pra bancos. Pra vários bancos. E... porque são inúmeras reuniões. Inúmeros workshops. Por exemplo, no Itaú. No Itaú. Eu tenho um amigo que trabalha lá dentro. Que virou pra mim e falou, cara, para de vir dar explicação de como que as coisas vão funcionar aqui dentro do Itaú. Porque eles já definiram que eles só vão extrair informação, eles não vão te contratar. No Itaú foram 12 reuniões e workshops. E cada vez, ah não, agora é pra falar com os técnicos, agora é pra falar com os diretores, agora é pra falar com não sei quem, ligo, agora é pra falar com não sei quem. Foram 12 Itaú. Bradesco, inclusive para uma startup que o Bradesco abraçou e lançou no mercado maravilhosamente bem, eu desenhei toda a infraestrutura para os caras poderem trabalhar lá dentro, com a promessa de contratação do Original My, porque ia ser o endpoint para funcionar na hora final. Não, fizemos o nosso. Startupzinhas, parceria, mesmo com startup. E os caras vão tudo pra projeto centralizado, tá? E falando que tem blockchain na ponta. E vendendo isso. Inclusive os caras empurrando PR, dizendo que tem blockchain na ponta e não tem. Porque pra mídia, e levantando grana, cara. Levantando milhões.
com o investidor. Por conta disso. O cara aprende como deveria funcionar. E depois, né? Então, cara, acontece o tempo todo. Cara, assim, tem inúmeros casos, né? Com startup. Nossa. Mano, sem brincadeira. Eu vou te falar que foi pra casa de dezena. Não é que a gente não aprende. A gente foi aprendendo as diversas formas diferentes que o mercado usa pra te sugar. Pra te vampirizar. Governo é a mesma coisa. Até que eu já nem esquento mais. Esses dias, conversando com um potencial investidor, cara. Potencial investidor. Não, a gente tem um monte de oportunidade, você vai crescer, vai utilizar infraestrutura e tal. Então tá, mas quais são as oportunidades? Eu quero ver as oportunidades. Não, cara, a gente tem um monte de oportunidade pra você, a gente vai trazer mão de obra, a gente tem um mercado, a gente tem muita conexão. Tá, mas qual a oportunidade? Eu quero entender o tamanho dessa oportunidade. E aí vai, cara. Porque nessa brincadeira, eles querem conhecer mais sobre sua infraestrutura. A gente teve um caso com uma grande seguradora que eles quiseram pôr um concorrente para fazer due diligence técnica no nosso sistema. Óbvio que não deixamos. Né? Mas me fizeram, nessa brincadeira, eu entreguei um prospecto de um desenho completo de como funcionaria. Qual que era a infraestrutura. Ele não deixei fazer due diligence técnica olhando o código, mas o trouxa entregou um prospecto com um esquema técnico de como que funcionaria a infraestrutura. O que fizeram? Entregaram para os caras desenvolverem. Desenvolveram. Porque sempre, cara, a startup, você tem a esperança de fechar um negócio com uma grande empresa. E você acaba fazendo concessões. E você toma. Várias vezes. Cara, assim, eu juro pra vocês, eu não sei como que o Original Mai tá aberto ainda. Sério. O fim do Original Mai vai ser mais ou menos uma coisa assim. Vai ser mais ou menos uma coisa assim, né? Mas cara, às vezes eu me questiono. Como que a Original Mai sobrevive do tamanho que é minúscula há tanto tempo, tendo passado por tanta porrada? Eu fico pensando assim, eu sou, assim, eu assumo isso, eu sou muito trouxa, né? Eu sou muito trouxa, mas caramba, cara. Qual que vai ser a próxima que eu vou fazer pra estragar? E aí eu fico me policiando, né? E eu me puno muito, eu me cobro muito. Porque é uma atrás da outra, meu amigo. É uma atrás da outra, né? Uma hora vai. Ter esperança é igual barata, né? Esperança é igual barata, é a última que morre. Mas acontece isso o tempo todo, galera. Então, assim, não sou só eu falando. Esse aqui é um relato que vale muito a leitura, que por acaso coincide com histórias que eu já havia contado aqui. Tanto que o Tuco colocou lá no Discord e falou, nossa, eu já vi o Ed falando uma coisa aqui, vale a pena, o texto é curtinho. Mas cara, acontece. Então se você está desenvolvendo o projeto e chega uma grande empresa, a gente vai te comprar, cara, a gente quer incorporar você. Essa a gente escutou tantas vezes que hoje o cara fala, não, a gente quer comprar o seu projeto, a gente vai comprar a empresa, a gente vai incorporar e vai te levar porque a gente é super conectado e tal. Eu já ponho a mão na cabeça e falo, ai, mais uma, né? Mais uma. Porque, cara, isso não acontece tão fácil. A maior parte do mercado, ele só vai sugar a informação. Por isso que hoje eu sou tão desencanado que eu montei um programa pra liberar informação. Cara, você quer informação? Informação tá aí. Tá aí, cara. Tem informação. A gente tá com mais de 400 horas, eu acho, já de programa. Você quer informação? Tem hora a rodo de informação, de conteúdo. Que assim, que eu acho que é de qualidade, né? Técnico, não técnico, de experiência e tal. E essa é só mais uma experiência. Então, Tuco, obrigado pelo post. Obrigado por compartilhar o artigo. Sem sombra de dúvida, dá vários gatilhos pra gente aqui. Dá vários gatilhos. E é uma oportunidade de
de compartilhar e falar assim, cara, não é só com a gente não, tem mais gente que passa por isso. E tome cuidado com o seu projeto, porque você pode vir a passar por isso também, tá? E é mais normal do que parece. Quando as empresas grandes chegam para você fazendo uma promessa de ou contratação, incorporação, aquisição, fusão, a maior parte delas é lorota. É lorota. Ah, mas veio a Visa. A gente perdeu o projeto pra Visa. A gente perdeu o projeto pra Sul América. É banco. A gente perdeu o projeto pra banco. Ah, mas é startup também. A gente perdeu o projeto pra startup também. Que dizendo que a gente ensinou os caras, levantaram milhões. Tá? Assim, isso acontece. Isso acontece e vai acontecer. Então, só tenta se blindar. Coloca como uma premissa, assim, esse tipo de coisa não acontece tão simplesmente. No Brasil, por exemplo, a Google, ela só adquiriu uma empresa. Em toda a história do Google. Saca? A Microsoft, são poucas. Então, isso não acontece. A gente sempre acha que nosso projeto é muito legal. Mas os caras têm estrutura pra copiar, pra desenvolver. Pode não ser o melhor do mundo, mas eles já têm investidores. Eles já estão conectados com investidores. E, cara, eles vão ter muito mais facilidade pra levantar recurso pra fazer esse negócio virar do que você. E vão copiar. Então é mais ou menos assim, caralho, o que? Você quer saber mais? É consultoria? Paga. Paga a hora. Né? Balestro, os tokens ABC ainda existem? Logo no lançamento da BrasileX tinha pego alguns. Existem, Balestro, mas a gente não tá tocando nenhum projeto com eles agora. Eu preciso de investimento pra fazer isso, tá? Eu já comentei aqui na live algumas vezes que o principal projeto que eu tenho pro token, pro ABC, é um projeto de coleta de provas descentralizada, com uma mecânica econômica, onde a pessoa coloca o que ele gostaria que coletasse, fosse distribuído esse recurso, que é uma prova de trabalho, para talvez centenas de pessoas diferentes que vão coletar aquele conteúdo e gerar provas assinadas por humanos comprovando que aquele conteúdo existia. Para que você tenha muita força, muito mais força em relação à prova. Para que você não corra o risco de falar, a prova foi adulterada. São 100 pessoas diferentes ao redor do mundo coletaram uma prova, por exemplo. Então, eu tenho um projeto para isso, mas para colocar de pé eu preciso de investimento. E enquanto eu não conseguir, então tá parado mesmo. Né? Não tenho... Putz, não vai ser usado o ABC tão cedo. Né? Então é isso, galera. Fiquem espertos. Ah, sim, não. Talvez o Balestro não saiba, a gente entregou tudo que tava no roadmap de ABC e tudo, né? É que a listagem lá, inclusive, da BrasileX, que, putz, fechou, né? Infelizmente, fechou. Os caras entraram em contato com a gente, já estamos listando. A gente não teve nem tempo de nem promover uma listagem pra fazer um negócio legal, né? E aí eles listaram, no que a gente anunciou, vieram os coreanos e eram pra fazer hold lá, os caras... Mano, os caras damparam animalmente, assim. Mas o maior problema do ABC não foi nem a listagem na BrasileX. Foi a ABCC, que aí foi sacanagem dos caras mesmos, com bot de market maker lá, que drenaram todos os nossos recursos. E ficava obrigando a gente pra ter listagem lá. Eu perdi 3 bitcoins lá, com bot de market making. Porque os caras têm uma técnica lá pra ficar drenando. Então eles te obrigam a pôr um market maker... E eles têm uma técnica deles lá, técnica, né? Os caras entendem como que funciona o market maker e ficam dentro da própria exchange fazendo essa manipulação dos dois lados do order book e pra drenar. Então o cara fala, a gente lista de graça, mas tem que botar market maker. E aí eles ficam obrigando a startup a deixar o spread do market maker muito próximo. Porque se o spread começa a aumentar... Eles obrigam você a trazer o market maker pra manter o spread próximo. E aí eles usam com
tendo conhecimento do que tá acontecendo, eles usam e manipulam os dois lados do book. Eu perdi 3 bitcoins lá. Aí eu parei. E nessa que drenou, eu precisava de dinheiro pra pagar a empresa. Eu falei, cara, eu não vou ficar gastando dinheiro com marketing making aqui. Cara, que é isso? Que é isso? Brincadeira, cara. 3 bitcoins é coisa pra cacete, velho. É, hoje, né? Na época o bitcoin tava mais baixo, sem sombra de dúvidas. Mas 3 bitcoins é 3 bitcoins, cara. 3 bitcoins é 3 bitcoins. É grana pra caceta, né? E aí eu parei e falei, ah, não vai mais ter listagem, não vai ter nada. O que eu tenho de recurso ainda, vou usar em desenvolvimento de projeto, de produto. E é o que a gente fez. Ah, ó, Miriam mandou aí, ó, boa. Pra todo mundo que tem business, que faz alguma coisa, é dev e tal, foi criado um canal no Discord, que é o Meet the Block. Coloca lá, cara, seu CV, coloca seu link pro LinkedIn, faz sua apresentação. De repente, você é dev, você tá desenvolvendo um projeto, tem uma ideia de projeto, trabalha com uma empresa e tal. Se apresenta lá, que de repente começa a criar essas conexões dentro do próprio bloco, né? De repente vocês vão se conectando, aí vai que dá jogo. Vai que dá jogo, a galera passa a se conhecer melhor dentro do próprio bloco, né? Olha, tem um projeto de uma DAO que deve virar uma fundação no futuro. Bacana, cara. E acho que... Jeff, vou te falar uma coisa. A gente já acompanhou aqui. A maior parte dos projetos que eram fundações estão voltando a ser DAOs e abandonando o registro formal de fundação. Não é que eu tô querendo te induzir a fazer... Tipo, dane-se, fundação não registra CNPJ da fundação. Não é isso. É... Só checa que algum... E o porquê desses projetos. A gente já viu aqui em alguns Morning Crypto, alguns projetos que falaram, cara, não quero mais saber de ter um CNPJ por trás, não. Volta a ser um projeto descentralizado. Então, se é DAO... Passa a ser DAO mesmo e fica como DAO. Tá? Pode fazer sentido em alguns casos. Tem caso que vai precisar de uma centralização, governança centralizada e tal, aí não é DAO, né? Aí é fundação mesmo. Mas fundações abandonando a fundação para ficar apenas na comunidade, via DAO. Então, obviamente, caso a caso, mas pode ser que faça sentido, tá? Vamos continuar com as tretas? CTO da SushiSwap pulou fora do barco. Falou que a estrutura interna é um caos. Até a música, né? Então, meus amigos, a gente já viu recentemente que o líder da Sushi pulou fora. A gente acompanhou aqui no Morning Crypto. E agora... O CTO da Sushi falou que é um caos interno, os caras não conseguem fazer implementações, estavam querendo mover para Arbitrum, não conseguem mover para Arbitrum para reduzir os fees, para melhorar, trazer mais usabilidade para Sushi. Então, cara, ó, fiquem espertos. A Sushi perdeu o líder deles esses dias, que ó, até trouxe aqui, ó. O co-founder, o Mac, o 0xMac, pulou fora. O cara que fundou, o que era o CEO, em agosto, setembro, eu não lembro, final de 2020, o cara dampou as moedas. Dampou o que ele tinha, levantou milhões lá e dampou. Foi um puta caos na Sushi. Foi um baita de um caos na Sushi. Aí o Mac abraçou o projeto e fez um baita de um trampo liderando a Sushi... Trouxe de volta das cinzas após dump, porque, cara, o cara deu um rookie pool nervoso. Nervosíssimo. Milhões. Deu um rookie pool nervoso. Aí, o Mac trouxe a Sushi de volta. E... Cara, ele fez um baita de um trabalho enquanto ele tava liderando. Né? Aí o Mac, há uns tempos... Ó, foi setembro. Ó a data aqui, ó. Setembro. Mac pulou fora. Falou que ia continuar como advisor, mas, cara,
Tinha, nessa época aqui, ó, tinha tido um hack e tal. Os fundos foram retornados. E o Mac falou, cara, não era pra ele, né? Falou que não era pra ele, que ia pular fora e tal, beleza. Aí, ontem esse cara aqui, qual que é o nome dele? Joseph DeLong. Falou que tava saindo, ia deixar de ser CTO imediatamente. E botou um gifzinho. Eu não quero sequer tá por perto. Eu não quero sequer tá por perto. Mano, F, hein? Eu não sei, mas pra mim me parecem sinais de que a coisa não anda bem lá. Azedou o sushi. Azedou o sushi. Né? Me parecem sinais de que tem mais bagunça por trás lá. Difícil, né? Então, assim, se você investe em DeFi, eu sugeriria cautela. Eu sugeriria cautela se você tem investimentos aí na Sushi. O cara, inclusive, falou que era melhor ter uma C-suite, quer dizer, uns cargos de C-level fora da DAO pra organizar, porque a coisa lá parece pra organizar o time, que a coisa lá tá feia, né? O cara mandou uma mensagem, mandou no Twitter, inclusive. Muita gente não tava entendendo, que ele fez uma thread e com umas mensagens aqui, falou, desejo tudo de bom, tô de boa, tal, vou tirar férias agora. Vou tirar férias e não volto, né? Vou tirar férias, ficar uns dias com a família e tal, e construir minhas próximas coisas aqui. Vida longa ao sushi. E aí ele, inclusive, fez e mandou... Aí ele, na verdade, primeiro, ele mandou essa transação aqui, né? E a galera ficou meio pá, assim, a galera não manja, né? Falou, mano, que raio o cara mandou uma transação aqui e tal? What the hell? Olá! Boa, o Breno aprendeu, cara. Eu fico tão feliz quando o bloco aprende alguma coisa. Provavelmente a Sushi usa Extreme Go Horse. Hora de pular do barco. Um pulou agora há pouco, outro pulou agora, né? Setembro, dezembro, aí 3 meses de diferença. Porra, Breno, é por aí, cara. Tu pegou o espírito. Tu pegou o espírito, né? Né, subiu de nível agora, cara. O cara aumentou o XP, cara. Subiu de level. Subiu de level, Breno. É isso aí, cara. Então, essa mensagem que ele mandou no blockchain também, tá? Ele mandou uma mensagem pro smart contract da Sushi. Isso foi muito louco. Pra ficar registrado nas transações pra Sushi, ele não mandou uma mensagem aleatória. Ele mandou, fez uma transação para um smart contract da Sushi, mas falhou. Por que falhou? Ó, ele mandou para Multisig do tesouro da Sushi. Ele mandou para o Multisig do tesouro da Sushi, onde estão todos os fundos da Sushi. Então o cara fez uma transação lá, a transação falhou, tal, beleza. Mas o que tinha essa transação? Pô, tem um monte de coisa aqui, né? A gente vai lá no link da transação e só converter para o UTF-8. Tá? Não tem nada de complicação aqui, não. A transação falhou porque ele mandou uma coisa que o smart contract não estava esperando receber. Falhou, mas ficou registrado. Então ele fala aqui, ó. No interesse de toda a comunidade da Sushi, eu tô vazando. Imediatamente. E, mano, o melhor de tudo, eu juro pra vocês. A coisa mais maravilhosa dessa mensagem que ele cravou na Multisig, onde estão todos os fundos da Sushi, foi o fato dele ter colocado um link pro GIF. Cara, mano, o cara teve o dom de linkar o GIF e falou... E o GIF é, eu não quero nem tá perto. Para toda a eternidade. Obviamente ele não colocou o GIF dentro da mensagem, quer ficar caro pra caceta, mas o maluco
mandou, cara, o GIF no texto que ele mandou no data, né? Toda transação que você faz no Ethereum, ele tem um input data que você pode mandar qualquer coisa. E ele mandou um input data genérico, que obviamente o smart contract ia falhar, não ia conseguir executar, mas ele pagou os fees. Mas ele se... ele pagou os fees, ele pagou aqui, ó. Essa transação aqui custou aí na casa de 19, 20 e poucos dólares para uma transação que falhou. Pra ele valeu a pena pagar 20 dólares e cravar isso na Multisig da Sushi pra toda a eternidade. Inclusive com um meme bastante sugestivo. Ó, oh, Jeff, a conduta profissional que eu aprecio é se expressar com memes. Eu também. Eu acho que é, né? Escreveu no epitáfio, né? Boa, Matheus! Boa, boa. Escreveu no epitáfio. Petri, melhor que tá em IPFS é tá na wallet dos fundos do DeFi. Cara, de boas. Porque no IPFS ainda dá pra tirar do ar. Se não houverem nós mantendo aquele conteúdo no ar, o conteúdo sai, né? O IPFS não é escrito em pedra, assim. Poderia ter jogado no blockchain da Arweave. Poderia, que aí, né, fica lá no blockchain. Mas, mano, ele mandou a mensagem cravada num bloco, numa transação dentro do Ethereum, diretamente na wallet da Sushi. Aí, cara, e termina com um long... Ah, mano, o cara mandou muito bem, mano. O cara mandou muito bem. O cara tá pá, né? O cara tá pá, ele não podia deixar mais claro. A Twitch podia ter uma opção de chat com memes. É, tem chat por emote, né? Dá pra habilitar chat por emote. É, podia ter os caule, né? Liberar caule. Olha lá, o Fábio moveu o chat pra emote only aí, ó. Mano, vocês que se virem. Não habilitou emote only? Ai! Não foi não, mano? Ush. Bom. Pera aí, se não foi... Se não foi, não foi no bagulho aí, tá quebrado, né? Mas a gente resolve aqui. Pera aí, que eu tô resolvendo. Não é uma solução definitiva. Coco Coroco, buenos dias. Mas foi na mão, foi na unha. Tá? E aí? Foi! Nem do administrativo foi, nem forçando a parada? Não, tá passando. Tá aí. Oh, que mancada, mano. Será que não é porque quem tem sub consegue bypassar a parada? Porque quem tem sub não passa por restrição do chat. Quem tem sub, ó, todo mundo que tá escrevendo aí é membro do bloco. Né, ó, quem é membro do bloco, eu acho que bypassa a história aí. Na buena. Ah, então, tretas na Sushi, cara. Tretas na Sushi. Vamos falar de tretas do AWS? DeFi. É, DeFi DAIDEX. Caiu com a Amazon ficando fora do ar. Porra, mano. Cara, pra mim isso é meme puro, cara. Pra mim isso é muito meme. O DeFi cai. Não era pra ser DeFi? Eu sempre falo isso, né? Pô, qual o nível de centralização dos DeFi hoje? Como que o DeFi sai do ar se a Amazon saiu do ar?
Pô, não foi feito para utilizar uma infraestrutura 100% descentralizada em blockchain e tal? Os caras tão de meme, né, cara? Os caras tão de meme. Então caiu a AWS esses dias, levou a Dydex. A Dydex, né? DeFi caiu porque a AWS caiu. Creia você, mano. Né? Creia você. E vai, cara. Eu falo. Eu falo quantas... Quantos DeFi não estão aí que estão utilizando recurso centralizado? Aí os caras vieram com uma nota falando, mas... a gente... Infelizmente, algumas partes da exchange dependem de serviços centralizados do AWS. A gente está trabalhando para full descentralização. É uma das nossas top prioridades. É meme pronto, não é? Meme pronto. É meme pronto. Sabe quem mais teve problema recentemente? Não é relacionado à queda do AWS. Aqui é treta, AWS treta. DeFi treta. Falei, cara, que o dia de hoje tá bom. O dia tá cheio de treta, cara. Até botou uma, até entrou uma música de lounge, assim, né? Pra dar, né? Não é DeFi, simples assim. Thiago deu a letra, cara. Thiago deu a letra aí, ó. Simples assim. Não é DeFi. Caiu? Não é DeFi. Porra, mano. O que, que os caras têm? Nossa, velho. É muito... Pra minha cabeça é demais. E metade do mundo depende do Facebook e a outra metade depende do AWS. Pseudo DeFi. É. Sei lá, né? Bom, ontem Solana teve problema. Solana teve problema ontem. E cara, ontem teve um caos, eu tava lendo. Os caras, Solana, caiu aí. Eles fazem mais ou menos a velocidade aí de 2.000 transações por segundo, caiu pra 500. Pra Solana é bastante, né? Ó, 2.000 transações por segundo, caiu aproximadamente pra 500. Ah, mas mesmo assim é muito mais rápido que o Ethereum. É. É mais rápido que o Ethereum, sem sombra de dúvidas. Mas cair 4 vezes aí é bastante, né? É, 4x é bastante. Aí os mantenedores de validadores, tá, os validadores, né? Fizeram uma reunião. Fizeram uma reunião. Mano, parece que a reunião começou assim, ó. Cadê? Já, ó. Começou assim. Será que a Solana não pode se beneficiar de um serviço, um sistema de observação, de monitoramento centralizado? Começou assim a reunião. E terminou a reunião... Os caras discutindo se o próximo... Eles fizeram aquele summit da Solana em Lisboa, né? E terminou com os caras discutindo se o próximo summit pode ser num iate no Mediterrâneo. Prioridades, né? Prioridades. E os caras reclamando... Mano... Aí os caras reclamando, falaram... Porra, tem uma parada aí que a gente não tá curtindo, né? O GitHub da Solana não tá claro as coisas que estão sendo feitas lá. Tem coisa que não tá sendo, parece que, publicada, galera. E aí? Se é só uma startupzinha dando suporte. Uma startupzinha que recebeu aí zilhões, né? Muito dinheiro. Recebeu muito dinheiro. Mas parece que a mantenedora de código da Solana... Não é uma coisa assim como é o próprio Ethereum ou é o próprio Bitcoin. Parece que é só a startup que botou o negócio de pé, cara. E não tem uma distribuição de desenvolvimento tão grande assim. Parece que tá super centralizada nessa startup. E aí a galera ficou pá, trouxeram isso na reunião também. Discutindo, pô, a gente vê as mudanças aí no GitHub. A gente vê que o GitHub tá mexendo. Mas, cara, parece que é um buraco negro. E aí?
Matheus mandou a letra ali também, ó. O problema é que com a governança vem grana. Grana vem poder. E aí, meu amigo, já era. Ninguém larga o osso. Concordo. Concordo. Né? Então, assim... Parece que a governança da Solana, apesar de ser extremamente centralizada, apesar, né? É só isso que caga tudo, né? É só essa centralização excessiva aí que já zoou tudo da Solana. Eu falo assim, não, é super descentralizada porque os validadores são descentralizados, mas se todo o código está sendo desenvolvido por um único grupo que define o que entra e o que sai, não existem discussões públicas sobre o que está entrando e o que está saindo de código na Solana, como são... A gente já viu aqui as BIPs, as BIPs no Bitcoin, as EIPs, né, no Ethereum e tal. Se é só um grupo tomando decisão pros commits que vão entrar no código, meu amigo, aí a coisa é feia, né? Adianta ter grande descentralização? Parece que a gente já viu essa história aí de ter um grupo aí que define o que entra e o que sai. E, né... Aí pode ser... Voltou, tá? Essa lentidão aí voltou. Depois, no fim da tarde de ontem. Mas... A galera começa a questionar cada vez mais, né? Cada vez mais. E mais. É que nem Ripple. Que nem Ripple. E aí? Vai ser um blockchain corporativo aí? Né? Então, vamos ficar espertos também. Eu gosto de Solana. Eu sou fã de Solana. Eu acho que a tecnologia é boa. Não tenho nada, cara. Só gosto da tecnologia. Mas a governança aí parece que não tá lá essas coisas, né? E aí a gente olha pra Solana e vê, né? Que raio de governança é essa, mano? Pô, né? Então rolou essa treta aí. Eles dizem que foi um DDoS. Até o final da tarde de ontem não tinha informação direito, mas parece que, ó, DDoS. Aparentemente. Temporariamente a rede sofreu um DDoS. Mas, porra, mano... É fácil meter um DDoS na Solana assim, cara? Porque, ó... Vamos combinar. Meter um DDoS que desceu de 2.000 transações por segundo pra 500? Quanto que você precisa pra fazer de 500 pra zero? Será que o cara fez só pra dar um sinal, uma sinalizada, quem meteu o DDoS lá? Ou será que foi pau da rede? Isso aí não tá claro. Estranho, né? A gente tem que perguntar, tem que trazer essas críticas, né? Aqui a gente fala, aqui a gente traz umas críticas aí, e aí? Né? Os validadores da Solana na sua tela. Né? Eles diziam que a rede conseguiria suportar 10k. Tá estranho, né? Com 2k consegue derrubar pra 500. Vamos ver se vai acontecer de novo. Se é um engraçadinho que achou uma forma aí de fazer zona, vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver o que vai acontecer. Dizia que fazia 10, faz 2. Né? Dizia que faz 10, faz 2. Mas na hora do rush faz 500? Né? E aí a gente vai vendo, né? Vamos ver o que vai acontecer, né? O Dom Diego tá mandando Matic. Então, parece que é mais descentralizado, né? Um pouco aí. Só que eu fico meio assim, porque a gente tem Polygon, que é sidechain, e Ethereum. Pô, a gente já tem que lidar com mais uma moeda de novo, cara. Né? Eu gosto muito da Polygon, eu sou fã também da Polygon. Mas eu vou te falar que é bem chato ter que ficar utilizando uma moeda alternativa o tempo todo. Porque a ferramenta não é nativa, né? A gente vai falar de outra ferramenta que não é nativa aí já já também. E aí a gente vai discutir o porquê disso. Que é a mesma questão da Polygon. Né? Então... Solana sofreu... Os caras estão falando que sofreu de Covid. Né? Que o problema da Solana é que chegou o Omicron na Solana aí. Os caras... Ai, meme, né? Manda meme. Otávio Shimoda, obrigado pelo Prime, tamo junto, tá, Otávio? Obrigado e bem-vindo ao bloco. Como membro do bloco, ó, já os toques aqui, ó. Como membro do bloco agora, Otávio, você pode participar dos canais exclusivos lá no Discord,
Você pode já, neste momento, Otávio, neste exato momento, entrar no sorteio da Ledger Nano S, que acontecerá hoje. Já manda uma exclamação sorteio no chat agora. Não deixa de fazer. Tá? Quem é inscrito no Morning Crypto, quem é membro do bloco, solta uma exclamação sorteio no chat e pega o seu ticket, porque esse sorteio vai acontecer daqui a pouco. Já pega o seu ticket, é de grátis. É para quem é inscrito no canal. Não deixe de pegar o seu tico pro sorteio. Não vacilem. Né? Então, já manda já. Já manda já. Pega o tico agora, porque eu vou fechar o sorteio daqui a pouco. Tá? A gente viu Polygon ontem, né? A Polygon aí tá gastando 400 milhões para escalar. E o Ethereum 2.0 tá... aí na curva. Aí na curva. Ah, outra coisa que você pode fazer também. Na lojinha, quem é inscrito no canal, quem deu sub, pode ir na lojinha da stream, exclamação loja, e se cadastra para DAO. Se cadastra para DAO, tá? Membros ativos, com inscrição ativa, pode participar da DAO, inclusive votar em pautas de interesse da própria comunidade. Coisas que vão acontecer... Aqui no Morning Crypto. Ó lá. Abrindo a DAO aqui, ó. Ô, tá com voto novo lá. O que vocês acham de desenvolvermos o primeiro open source hardware do bloco? Acho interessante iniciar um projeto eletrônico do bloco? Se aprovada no canal da DAO, discutiremos quais serão as máquinas, dispositivos a serem criados com foco em cripto. Interessante o projeto. Eu sugeriria a criação... Porque esse voto aqui é para ver se vai abrir. A gente... Ô, oh, quem é? Ô, oh, quem é membro do GitHub do bloco aí? Eu acho que podia pegar o Guiço, por exemplo, lá. E abrir um repositório de... Como que a gente pode chamar? Bloco Improvement Proposals? Vai virar BIP igual do Bitcoin? Pode ser BLIP, né? Não pode ser uma BLIP? Abrir uma BLIP? Eu acho que BLIP é um bom nome. A gente podia abrir, fazer o manifesto das blips, que aí a gente pode se inspirar aí na do Bitcoin ou na do Ethereum, né? E aí a gente pode botar lá, vota, se a ideia for boa, vota, o cara posta a blip, discute-se a blip no GitHub, e aí você vota as aprovações de cada coisa, qual vai ser o projeto final da blip, o texto final da blip. Se tá aprovado ou não. E aí o grupo vai dar continuidade. Eu gosto de blip, cara. Não é uma BIP. Não é uma EIP. É a Bloco Improvement Proposal. Né? Então aí, ó. Galera que tá no GitHub aí, no bloco zero. Eu acho que tinha que abrir uma área pra blip lá. Ô, Guiço. Cadê você, Guiço? Tá aí, ó, mano. Pode mandar lá. Tá? Pode mandar lá. Né? Então, quem é membro do bloco pode participar da DAO e ajudar nas tomadas de decisões da própria comunidade. Isso é de vocês para vocês, galera. Já iniciamos com o repositório aí é o kickoff da Unisantiago, né? Já tem nome, né? E aí vai, ó. O bloco prefere que a live tutorial de Fire ou Home Office seja no final de semana? Galera acha que final de semana é legal. 76% votou que sim. Com 44 bloquitos. DAO. Tá válido. Aí, ó, Fabião. Essa que é tua, né? E vai indo. Ah! Entrei em contato com os devs, com o suporte da Aragon. Por causa daquele defeitinho que tá dando aqui, né? E os caras são muito topeira, cara. De verdade, de verdade. O e-mail que eu recebi deles de retorno foi bem, bem topeira. O cara virou pra mim e falou... Porque eu desenhei tudo pra ele. Falei, ó... Voto 16 nesta DAO com esta wallet que não é que gerencia, mas consegue gerenciar os bloquitos lá. Com essa wallet... Estou passando por este problema, não consigo fazer a transferência porque dá este erro. Desenhei tudo.
Aí a pessoa me responde: mas tá aprovado. Ela passou. Aí eu respondo, aí mandou um print dessa tela com essa porqueira aprovada. Aí eu respondi pra ela, pro suporte. Pode ser ele e ela, né? A pessoa do suporte. Conforme o print screen que você me encaminhou, ela passou, mas consta como pending. Pelo fato de estar como pending, para que a transferência aconteça, a gente tem que clicar no botão Enact, que aparece para os membros do bloco. E quando a gente clica, qualquer um do bloco clica no botão Enact para efetivar a transferência que foi aprovada, dá aquela mensagem de erro que eu mencionei no primeiro e-mail. Você pode nos ajudar a resolver? Mandei de volta. Então assim, eu tô tentando. Eu juro, eu tô me esforçando. Tô tentando, a galera não ajuda também, né? Me ajuda a te ajudar, galera. Pô, aí no caso deles, né? Então ontem eu coloquei essa aqui, mas eu não sei nem porquê. Mas Polygon, 400 milhões, tem um fundo de mais 1 bilhão. E estão trazendo aí o Zero Knowledge Proof, se aconteceu ontem. Vejam a live anterior. Quem quiser tecnicamente entender como funcionam os Zero Knowledge Proofs, ZK Snarks e Starks, assista a live de ontem. Quem gostaria de entender como funciona uma máquina virtual, assista a máquina de... assista o episódio de ontem, do evento. Foi bastante técnico? Assumo que foi. Mas se você quer saber como funciona, o que está sendo feito para a implementação de Zero Knowledge Proofs na Polygon, meu amigo, foi mind-blowing o evento de ontem. O que os caras estão fazendo não está no mapa. Os caras são bons, de bons projetos, com track record na área de Zero Knowledge Proofs. Gente do projeto do Aztec, que eu inclusive me inspirei em 2018 para escrever o projeto do HEL, que é o primeiro projeto open source com prova de conceito de uma eleição secreta em blockchain público. Que, cara, depois de assistir aquilo de ontem, já poderia redesenhar o HEL inteiro usando ZK Snarks e pronto para operar na VM que os caras estão desenvolvendo. Foi uma aula de criptografia ontem, não foi, Jeff? Uma aula, ó. Cara, que classe de criptografia ontem. E depois de entender o que os caras estão lançando, eu já redesenharia o HEL utilizando novas técnicas para diminuir o tempo para geração da prova de voto. Pô, quando eu fiz, eu tava aí na casa, cara, de 20, 30 segundos. Dá pra cair pra 2 segundos. Mano, vai dar pra fazer isso em celular, cara. Tá, não tá no YouTube ainda, Breno. Vai subir pro YouTube. Vai subir pro YouTube. Tá? Mas ainda não tá. Ela tá só disponível pros membros do bloco na Twitch. Que membro do bloco também pode assistir os episódios anteriores na Twitch. Uma hora vai pro YouTube, mas vai depois. Né? É possível lançar o sistema de eleição de um país de forma descentralizada? É possível, Thiago. É possível. E a prova tá lá no meu GitHub. Tem paper. E não só o paper, não é teórico. Tem implementação de um protótipo passando por todas as fases de uma eleição. Assim, é óbvio que eu desenvolvi um protótipo. Você não pega um protótipo e aplica ele numa eleição de um país. Ele não está produtizado. Ele tem uma prova de conceito. É uma POC. EdOS. github.com/EdOS. Tá? É uma prova de conceito. Provando que é possível utilizar toda aquela metodologia para ser aplicada numa eleição. Entre a prova de conceito e aquilo virar um produto, a gente tem anos-luz de distância, né? Anos-luz. Cara, assim, anos-luz. Mas precisa de um começo. Precisa de um começo, né? Precisa de um início. Tá lá o início. E hoje, com essa tecnologia que a gente assistiu ontem,
que a gente já sabe que não tá pronta. Os caras falaram que vai lançar em produção pra 2023. Mas se a gente começa a pegar aquilo que tá sendo desenvolvido e já começa a trabalhar junto... Cara, pode ser que pra 2023 você tenha uma coisa altamente escalável, utilizando o que há de mais moderno em criptografia no universo. Bom, não sei se no universo, né? Pelo menos no nosso metaverso aqui, nesse multiverso que a gente tá. Não sei nos outros, né? Porque são muitos universos. O universo parece ser muito grande. Eu não acredito que a gente tá sozinho aqui. Eu acho que não. O ser humano é burrão, cara. Demais. Tem gente mais inteligente que a gente lá fora. Olhando a gente, inclusive, falando, mano, olha aquele maluco lá. Puta, tá longe de chegar, hein? Os caras estão discutindo criptomoeda agora, mano. Os caras estão há 10 anos falando de criptomoeda. Os caras descobriram criptomoeda agora. Estão discutindo criptografia ainda, mano. Olha os caras ainda estão caindo em fake news de rede social, meu amigo. Porque não tem comprovação de autenticidade do conteúdo que é postado na internet. Os caras nem verificam se o troço é autêntico. Olha só, os caras ainda caem em fake news. Deixa eles lá, né? Mas, bom, ontem realmente, assista a live de ontem, a segunda live de ontem, né? A Watch Party, que é o episódio 136.1. Tem o 136, que é o Morning Crypto, e o 136.1, que é o lançamento da Polygon, os anúncios da Polygon. Assistam, foi muito legal, tá? Bom, chegando aqui quase nos finalmente, ó, deu 2 horas, né? Deu 2 horas, é hora de ir. Eu só vou deixar... Putz, eu ia falar aqui de um outro NFT e de uma treta. Eu vou fazer o seguinte, aqui é um post, deixa eu pôr o QR Code aqui pra vocês. Pra gente ir pra sauna, vamos todo mundo pra sauna, né? Já, vai ter o Watch Party. Último episódio, 11º episódio. Então, esse artigo aqui eu achei bem legal porque ele fala de 3 tipos de crypto investors. Só que, cara, o que eles falam aqui dos 3 tipos de cripto investidores? Não sei se vocês já conhecem esses caras. Olha lá. O cripto curioso é o cara que tem algum interesse no mundo cripto. Ele vai dar uma testadinha. Ele nem é a parada dele. Mas ele não vai deixar de entrar porque tá todo mundo falando disso. Vai comprar um NFT aqui. Vai investir numa memecoin porque ele acha que é investimento. Falaram pra ele que tem futuro. Vai comprar um Bitcoin, né? Lá um pouquinho, uma fraçãozinha. Aí segue a vida. Vai comprar Shiba, né? Vai se meter nessas furadas e tal. Vai pôr memecoin, pegar umas shitcoins, umas altas, sair da vida. Vai pegar um pouquinho de Bitcoin. Vai pôr o pezinho lá. Provavelmente vai pôr o pezinho primeiro com um NFTzinho, né? Vai, é o cripto curioso. Aí a gente tem aqui o cripto Nilba. O cripto Nilba é o cara que já se diz investidor, mas tá começando. E aí quando você fala com o cara fala, não, mas eu tenho conta na Coinbase, ó. Eu tenho conta na Foxbit. Eu uso o mercado Bitcoin, cara. Esse é o newbie, né? O cara já entrou na exchange, já é trader, já compra na alta, vende na baixa, né? Já tá comprando na alta, vendendo na baixa. Ele mostra o portfólio dele, cara, tem todas as Dogecoin. O cara tem todas as Dogecoin, por quê? Porque uma delas vai pampar, uma delas vai explodir, né? Já analisa gráfico de 5 minutos, né? Já sabe olhar, ó, candle vermelho tá descendo, candle verde tá subindo, né? Já, esse é o Cripto Nilba. Aí a gente tem o Cripto Nativo. O Cripto Nativo já pergunta se a transação tá on-chain. Esse cara já pergunta, esse cara já, ô, já tá aí há um tempo, né? Todo mundo acha que ele é bombado de Bitcoin, que ele tá milionário. Tem uns que estão aí, já ganhou uma graninha,
Alguns são muito ricos, né? Mas ele já é nativo. Esse cara já é um convertido. Esse cara já se moveu para dentro do cripto-universo. Tá aí dentro do bloco-verso e não sai mais. Né? Esse é o cripto-nativo. E aí, ele faz essa brincadeira falando dos três tipos de investidores, né? Porque, na verdade, ele tá falando aqui para você... O post é Badaras, tá? O post, ele fala assim, é... Pra quem dá consultoria, que é um financial advisor, que o cara dá consultoria, né? Como identificar os três tipos e até pra você poder aconselhar esses caras, porque as estratégias pra cada um são diferentes. Eu fico meio a pá com essa parte do texto aí. Eu prefiro pegar essas três divisões. Por quê? Porque, cara, desde o episódio zero do Morning Crypto, eu começo o dia aí dando um bom dia pros crypto lovers, pros crypto entusiastas, pros falseteiros e pros mineradores. Por quê? Esse cara, esse artigo, ele traz os cripto curiosos. São os cripto entusiastas, né? Os cripto Nilba são os falseteirinhos, estão chegando, já falam, cara, tenho minha carteira na exchange, eu já tenho wallet na... Olha, você tem wallet? Tenho conta no, na Foxbit. É falseteiro, né? Tá lá, comprou todas as Dogecoins, as Gatocoins, né? Todas essas coins aí. Aí você tem o cripto nativo, é o crypto lover, cara. Aqui eu tô dando um bem-vindo ao crypto lover. Ele é o cripto nativo, esse cara. Esse cara, ele já entendeu. Ele sabe do que se trata. Tá imerso nesse mundo. E tá com a gente aqui no Blocoverso. Tá aqui com a gente no Blocoverso, assistindo o Morning Crypto. Esse já é o cripto nativo, cara. Já entendeu que a sociedade se move para esse lado e que não tem mais volta. Aí você tem a realidade dos humanos e a realidade dos criptonativos. Mas eles deixam de fora os mineradores, né? Porque investidor, consultoria de investimento, ele não fala com o minerador, né? Não fala. O minerador tá numa outra classe. O minerador é um cara que foi tão a fundo que ele resolveu comprar um equipamento e fazer por si mesmo. Sozinho. E falou, cara, eu não vou nem depender de comprar minha criptomoeda numa exchange. Eu vou fabricar ela. Por isso que eu recebo tão bem também os mineradores. Hã? Então, se os caras estão ensinando... Olha só, é um artigo para ensinar os consultores de investimento sobre os três perfis de investidores que tem no mercado. Eu já falo aqui desde do Morning Crypto, episódio zero do projeto, do piloto do Morning Crypto, já falo com os crypto lovers, com os cripto entusiastas, com os falseteiros e com os mineradores do bloco. E bem-vindos a todos, né? Sempre bem-vindos a todos. Só essa brincadeira que eu quis fazer aqui, porque ela é demais, esse artigo aqui. Achei muito bom. Pra finalizar, pra gente já ir pro nosso Watch Party do último capítulo, né? A gente viu aí que a Ubisoft lançou o projeto de NFTs e ia fazer via Tezos, né? A gente falou aqui que vai fazer via Tezos, tá lançando NFT pra game, vai ser na Tezos. O pessoal da Tezos ficou todo alvoroçado, o pessoal da Tezos ficou todo maluco, né? Meu amigo, a galera que joga os jogos da Ubisoft caiu matando. O vídeo de anúncio recebeu 96% de dislikes. A galera destruiu a Ubisoft num nível que eles delistaram o vídeo. Vocês acreditam?
a galera detonando, né? Fizeram aqui, introduziram tal, criaram uma plataforma tal. Não, eu não consigo abrir o site aqui. Eu vou pôr o QR Code pra vocês. Quem conseguir, entra nesse link. Vê se abre aí do BR. Aqui na Estônia não abre. Aqui na Estônia não abre. Não sei se acha neve e tal. Tá falando que sua região sua região não aceita. Não, não tem, né? Cara, olha o que isso motivou. Falamos ontem, ô Thales. Falamos ontem sobre a OpenSea não fazer IPO e voltarem atrás. Olha, eu fiz uma playlist aqui. Oh, Alan Barré. Olha só, galera. O Alan dropou 5 subs de presente pra vocês aí no bloco. Vamos, vou fazer um shout aqui pra galera. Shout out pra galera, ó. Rodrigo Chinelli. Johnny Enick. Rafael Almeida. Por isso. E Rapiden. Vocês acabaram de receber uma inscrição de presente. São membros do bloco, tá? Durante o próximo mês. Aproveitem este momento e peguem os seus tickets para o sorteio da Ledger Nano S, que acontecerá logo mais após a nossa Watch Party. Ah, que vai acontecer. A Watch Party vai ter uns 40 minutinhos. Daqui a pouco já tem o sorteio da Ledger. Tá? Peguem seus tickets. Já! Não percam a oportunidade. Assim como o Alan Barré, nada bobo, ganhou 1.500 bloquitos por cada sub que ele dropou. Então ele já farmou aí mais bloquito pra caceta pra pegar mais tickets para o sorteio. São pelo menos 6 tickets pro sorteio, é isso? Né? 6 tickets, não. Ou mais. Sei lá, tô por fora aqui, não lembro. Acho que era 1.500. Eu não lembro se era 1.500 por... Custa 500, né? Caraca, mano. Farmou um monte. Então, 9 mil bloquitos total, né? Então, 1.500. Ah, são 5. 7.500. Ô, tem bloquito pra caramba, cara. Tem bloquito pra caramba. Vai poder pegar mais uma porrada de ticket aí pro sorteio. Então, quem dropa inscrição pro chat, também se dá bem, tá? 1.500 bloquitos por sub, por inscrição. Parabéns pra quem é novo membro. Parabéns, obrigado, Alan Barré. Parabéns por ter pego mais bloquitos aí pra poder participar do sorteio. Tem mais tickets na mão agora. Tá? Então, a galera começou a detonar a Ubisoft dizendo o seguinte, cara. Coisa assim, ó. Pra mim é um sinal de que vocês só estão querendo saber de dinheiro e abandonar o jogo. Foi pro... Eles vão criar os NFTs desse jogo aí, Ghost Recon. Vocês não estão pondo o mínimo esforço pro jogo. Vocês não estão pondo nada no jogo aí. O futuro, cara, é só esse time degenerado aí. Vocês estão de brincadeira, né? Aí o outro. Por causa da minha visão pessoal dos NFTs e não por causa do ambiente em si, eu estou desinstalando qualquer coisa relacionada à Ubisoft. E parei de comprar seus jogos. Ô, mano, os caras ficaram pá, velho. Os caras ficaram pá. É uma galera que não entende o mercado de NFT. E aparentemente, tá bem contra. Então a Ubisoft também recebeu um revés. O vídeo no YouTube foi tão mal visto que os caras tiveram aí na casa de 96% de dedinho pra baixo. Dedão pra baixo. Os caras até pegaram uma extensão, porque o YouTube parece que parou de mostrar, né, os reviews negativos. E parece que se você instala uma extensão no Chrome, ele mostra. E aí os caras foram puxar lá a extensão do Chrome. Diz que a coisa foi feia, cara. Diz que a coisa foi bem feia. Comentários detonando, teve tipo 13 mil upvotes. No comentário detonando. No comentário falando mal. Aqui, ó. Aqui o número, ó. O YouTube mudou a política, né? Então agora ele esconde o dislike. E o vídeo teve 1.400 likes e 37 mil dislikes.
é considerável, né? Motivo de fazerem isso? Então, profecia mística, é que a galera achou ruim o fato deles lançarem, porque a visão da galera em relação aos NFTs é que o estúdio de game tá achando uma maneira só pra ganhar dinheiro e tá fazendo pouco caso do game. Aparentemente o game precisa de, né, talvez de algum update, não sei, eu não jogo esse jogo, eu não conheço ele. Mas a galera tem uma visão totalmente contra NFTs. Totalmente contra a existência dos NFTs, aparentemente. E aí, me parece que falta uma questãozinha aí de informação. De conscientização. De educação do mercado. Né? A Ubisoft, aparentemente, lançou, ao invés de ir para a comunidade e bater um papo com a comunidade e falar: olha, galera, o que vocês acham? Se a gente fizer isso aqui, vocês acham que é legal? Não puseram um projeto. Imagina se eles botam um projetinho antes. Antes de fazer o anúncio. Se eles botassem um projetinho. Falando assim: cara, a gente vai começar a fazer um projeto de NFTs. Mas as skins que você tem nesse jogo vão poder ser intercambiadas com outro jogo. Você vai poder pegar skin e acessórios e armas de um jogo e poder usar em outro jogo. Cara, se eles fizessem isso, eu duvido que a galera dos jogos ia achar ruim. A galera ia achar o máximo, cara, de você poder utilizar os acessórios de um jogo pro outro. É óbvio que assim com NFT, né? Mas quando o cara chega e fala: o game é esse Ghost Recon. Cadê? Né? Ghost Recon. Eles lançaram essa plataforma Ubisoft Quartz. E aí lança o negócio com uma cara de só, tipo: ah, a gente vai vender mais coisas pra vocês. A gente tá fazendo mais um negócio que precisa gastar em dinheiro. Sem falar qual o benefício real que o cara vai ter por outro lado. Concordo, Thiago Sass. A empresa ignora a comunicação no desenvolvimento de um projeto e testa a ruína logo de cara, né? Agora, o custo pra reverter a imagem vai ser maior. Mas, Tuco, pra eles estava fácil a fake news do gasto energético, porque como os caras estavam fecharam o acordo com a Tezos, isso aí vai pro chão imediatamente. Eu só falar: cara, nosso projeto, inclusive, não tem gasto energético. Porque é, né, numa plataforma que X... Assim, existem maneiras, né? O marketing dos caras podiam ter preparado o público, enaltecido os benefícios, que aí a coisa passa. Mas se o consumidor já tá com aquela impressão de que ele tá sendo roubado, que o jogo não tá lá essas coisas, que a galera tá meio deixando a comunidade de lado, comunidade não tem voz, o jogo é bugado, galera reclama, a coisa não acontece. Aí vem com uma parada dessa, só avisa, a impressão que passa é que eles estão um pouco se lixando mesmo com a comunidade, só quer saber de ganhar o dinheiro em cima deles. Então, Tuco, eu concordo contigo. Esse é o senso comum, né? NFT, blockchain, gasto energético. Esse é o senso comum. Concordo plenamente contigo. Por isso que todo mundo... É por isso que eu tô aqui. Só que eu tô fazendo isso há 6 anos. Falta mais. Eu tô fazendo... Esse trabalho de conscientização e educação eu tô fazendo há 6 anos. Antes eu não fazia via live. Agora eu tô fazendo via live. Precisa ter um trabalho... Se o cara vai colocar um produto e quer que o produto seja aceito pelo consumidor, a primeira coisa que a gente faz no gerenciamento de produto é que ele seja o que a gente chama de customer driven. Você não faz um produto e joga para o consumidor para ele comprar. Você constrói um produto junto com o seu consumidor.
Pra mim tá claro, nesse projeto, que a Ubisoft simplesmente fez uma coisa da cabeça dela e jogou pro público, partindo de premissas da cabeça dela. Mas, Matheus, mesmo o desenvolvimento da Apple, ele é customer driven. Porque você não precisa falar exatamente pra pessoa ou deixar o consumidor construir o produto. Mas você tem que entender muito bem a necessidade do consumidor para criar um produto que se adeque a ele. Por quê? A Apple só teve sucesso com o lançamento dos iPhones, por exemplo, celulares com a tela, tela de toque toda, porque eles tinham a plena consciência de que haveria aceitação pelo público. Percebe a diferença? O UX da Apple é, como o Jeff colocou, é imbatível. E você só tem um UX imbatível se você tiver conhecimento absoluto das necessidades do que o seu consumidor quer. Por isso que tem essa impressão. A Apple criou... porque ela criou uma coisa que ela tinha certeza que não ia dar água. Que o consumidor ia consumir. O Jobs era um puta de um visionário. Sem sombra de... E o time dele. Ele sozinho... Mano, ele sozinho é o papa da visão. Mas a equipe que trampava com ele, cara, é de tirar o chapéu. De conseguir, porque ele era chato. Se o pessoal não apresentasse o projeto de acordo com a visão e as validações que ele... Cara, não ia passar. Ele simplesmente falou, não. Né? Se o Jobs estivesse vivo hoje, a Apple não estava lançando uma linha colorida de Macs. E celulares. Pode ter certeza. Tá? Então... aqui tá claro que a Ubisoft, ela absolutamente descartou qualquer tipo de conversa com a sua comunidade, com o seu usuário final. Porque olha o índice de rejeição imediato. Né? Olha o índice de rejeição. Foi muito errado. Tá? Então, fica a lição. Entenda o seu consumidor. Construa com ele. Prepare ele. Mesmo que você saiba que o negócio é o futuro e que ele tem pontos que ele vai negar porque ele não entendeu a tecnologia, mostra pra ele o que você tá fazendo. Por que você tá fazendo. Educa. Cada um educa o seu. Né? No final das contas. E os caras não fizeram. E tomaram uma invertida aqui sem tamanho, cara. Olha o que tem. Eu fiz aqui, ó. Ubisoft Quarks. Joguei no YouTube. É só influencer fazendo vídeo falando de como os caras se ferraram. Cara, olha só. Was mass disliked. Ubisoft Quarks is a joke. Ah, aqui só falando que os tokens chegam. Foi neutro. Aqui é neutro. Aqui o anúncio. Ubisoft Quarks fez a galera ficar pá. Ubisoft Quarks mostra por que NFT e blockchain são piores do que o free-to-play. Neutra. Um sinal ou scam? Backlash. Né? E vai. Botar, mano, os caras mandaram. Os caras têm o dom também de dar uns bait, né? Os caras têm o dom de dar uns bait. Então. Welcome to the podcast. Opa, vazou. Vamos lá pro nosso. Vamos assistir o último episódio? Que tá. Tamo na dependência aqui, né? Deixa eu só passar aqui o. Pra Portunhol. As legendas. Cadê? Nossa, achei que tinha saído. É, passa as legendas aqui para português. E a gente vai assistir, então, o último episódio do
do Coins, é o 11º. Power to the people. I'm your host, Patrick McLean, and I'll be joined by a panel of experts. I get to sit here today with Charles Hodgkinson. Happy to be here with Dave Jevons. I'm Asif Herjee. Here today with Alex Mashinsky. My name is Bill Barheit. I'm Nick Carter. We have Paul Brody. My name is Nelson Daenerys. My name is Bruce Fenton. Whitfield Diffie. Mark, how you doing today? Whitfield Diffie. Esse cara é bom, hein? Chandra. Nathaniel Poffert. I'm sitting here today with Anthony Scaramucci. My name is Raoul Powell. I'm Sam Bankman-Fried. Here today with Roger Ver. And on this episode, we'll discuss the rise of the retail investor community. One that appears to share a lot of similarities with the cryptocurrency space. As the world economy continues to stumble forward in uncertain times, those who previously had a monopoly over the power, governments and their billionaire cronies, are busy trying to figure out how to carve out their new piece of this ever-changing money pie. But at the same time, we, the people, are growing more aware of the possibilities of our own financial power and how closely that power is tied to our most valuable commodity, freedom. The continuous games must come to a stop. Moving into 2021, we saw a glimmer of this freedom-fighting spirit when a David and Goliath-like battle took place on Wall Street. A group of mighty billionaire hedge funds were betting big that the value of a stock called GameStop would plummet amid the global pandemic. GameStop foi but boa, an army of individual day traders and investors banded together and loaded an unexpected rock into their slingshot. These day traders, who made a vow to bet against Wall Street, went on a spending spree, purchasing millions of shares of the sinking stock, driving the price up at all-time highs. This sudden surge in value forced the hedge funds who were betting on this stock to go down to sell their stocks back, but at a huge loss. Quatro meses de bloco. The hedge funds had lost at least $19.75 billion, while everyday retail investors reap the profits. Is this Wall Street bets victory perhaps a sign of things to come? Is the world hungry for new, less conventional paths to economic freedom and prosperity? As the pandemic-weary world sits at home, worrying about the future of their economic well-being, cut off from those they love and the social interactions that normally keep thoughts of blatant inequality at bay, what will the outcome of such economic uncertainty be? Who will ultimately be the winners and losers in the unfolding chapters of our story that have yet to be written? So I wanted to kind of ask about the GameStop conversation over the last few months. If you want to kind of frame out that conversation, why you think it's important. I think crypto got more ordinary young people thinking about investing and doing things with their money. And it made them think, you know, I can make money by investing in things. And I've seen my friends get rich off of crypto. And so I want to find the next crypto. And I want to find the next Bitcoin. I want to find the next Ethereum. And a lot of those people have looked within crypto, but a lot of those people have actually gone to the stock market and said, where is the Bitcoin in the stock market? You know, where's the thing that I can invest in the stock market that's going to give me these kind of returns and also offer the sense of belonging that Bitcoin does, offer a sense of purpose like Bitcoin does. It's led people to invest in stocks that have built their own communities, kind of like crypto. And you know, GameStop, I think, is the most notable example of this, where people bought this stock, but it wasn't just about the stock going up in value. It was like a cause. It was a sense of community. It was a bunch of people doing this together and saying, we're taking on hedge funds. You know, we're going to show that we're just as capable investors as you know, these sophisticated Wall Street players. And that, cara, I think, is something GameStop, that kind of grew out of não esperava. And não so this esperava. Is all kind of growing up together at the same time and leading aprenderam more de uma maneira people muito into cruel, the world of finance and markets, eles mexendo. E tem uma galera allowing muito them to feel like they can get involved in this com o mercado. They can be a part of it. You know, I think you can look at some parts of traditional finance right now, which frankly are getting to look a little bit more like crypto. CEO da FTX, right? Né? I mean,
you look at what happened with GameStop, and I think a lot of people are like, what the hell? Some company with very little revenue just 10x'd in valuation because a lot of retail people on social media got together to buy it, and then there were some liquidations. Like, that is insane. When I woke up that day, I saw CNN, and they were scrolling through comments, and it said HODL. And I was like, that's the crypto community. I was like, what you're actually describing are like just diehard, like, they don't care, they'll burn it down. Like, exactly. Like, when I saw that, I was like, oh, GME, I'm sure that's a shitcoin I've never heard of. Obviously, 10x'd in price because of a lot of retail buying pressure and liquidated some shorts. That's what happens every day in crypto. And then people are like, no, it's a stock. And you're like, whoa, that happened to a stock? Do you see any correlations there between, like, the gamification of Wall Street and what's going on in crypto? Aconteceu no mercado tradicional. But I do think it's very, very different. And maybe this is my old school mentality. You know, I look at GameStop and I see a blockbuster-like ending. If I can download my games on my machine, Xbox or PlayStation, et cetera, and I can get the access to the stuff that I need without having to go to a destination, well, that destination will likely disappear. And so when Bank of America comes out with this research statement, they think GameStop's worth $10 and it's trading at $500 because of the Reddit bee swarm to try to squeeze the shorts. What I'm worried about is that's very different from Bitcoin. I get the vernacular, the HODL, I get the community aspect of it, but the Bitcoin community to me is fundamentally different based on fundamentals. The fundamentals of what's going on in Bitcoin are grounded in long-term facts and grounded in the long-term arc of the history of money and value storage. What the Reddit guys are doing with Wall Street Bets is actually antithetical to fundamentals, but they're effectively trying to sting people that are short things that have poor fundamentals. And so they're trying to squeeze those people out of those short positions. And that could help in the short term, but I think a lot of that ends in tears. So I'm very worried for those people because I get the mentality and I get what you're saying about the swarm and the hodling. But one thing to me, Bitcoin and other cryptos have good fundamentals. The stuff that they're trafficking in has actually bad fundamentals on the other side of that spectrum. So I would encourage those people to be more cautious, frankly. The Reddit crowd is definitely more of like speculations of institutions and hedge funds effectively playing chicken with the mob, right? With the mass retail customer who are trading stocks every day. So I would say it's a little bit different, right, than cryptocurrencies. When you buy cryptocurrencies, you're effectively betting on the future of the blockchain. You're betting against the US dollar. You're betting that the printing money will eventually cause inflation, will eventually erode the value of the US dollar. Ela sai voando, so I don't cara, think that anyone who's trading GameStop is thinking about what's happening to the US dollar or what is the Fed or Treasury are doing every day and so on. Tá falando, so real, the drivers are a little bit different, but there's no question cripto, that it's the same participant. Tá there's no question contra that the same people that are buying and selling Bitcoin are also buying and selling stocks. And the proof for that is that they all move muitos together. When the stock market goes down, Bitcoin goes down. Estão controlando the stock o destino up, da vida de Bitcoin normally runs up because people inteiro feel rich. And they feel like they want to place more bets, universo cripto, você and so on. So, tá dizendo não a tudo isso, you know, I né? think for the average person, each person has to decide for themselves, how much insurance do I need? Like, how much of my assets are in dollars, my home, my income, right? All the other assets I have are dollar denominated. And if I'm really worried about this money printing, I'm worried about the modern monetary theory, the MMT, and what's happening around the world with central banks, I do need to put 5, 10, maybe even 20% of my assets into this non-correlated doomsday insurance policy called Bitcoin. So I think the drivers are a little different. More and more, again, like I said, more and more of the smartest people are choosing to take a chunk of their dollars and put them into this non-correlated asset. At the end of the day, markets are just sentiment machines, right?
And at the end of the day, you know, a lot of traditional value investors, right? If you're a Benjamin Graham style value investor, and, you know, as a young and aspiring trader, I read Benjamin Graham's Value Investor and many books on the theory of investing. Traditional value investors would typically look at the fundamentals of a company, right? The financial statements, the facts of how it operates, its cash flows, its profitability, to determine what stocks would be good investments. Opa. We don't live in that world anymore, right? The companies that are now the most valuable companies in the U.S. on our stock exchanges and companies that are trading at astronomical valuations in many cases don't have profits or are not, you know, bringing in a lot of revenue. A stablecoin, ela depende aí se ela é custodiada. Wall Street Bets, GameStop Saga, this sort of era. Give me your interpretation of the sort of GameStop Saga and that retail investor movement. What do you make of that? Well, there's a lot of things that are changing in the world of securities quite a bit, and one of them is this idea of everything going around social media and people having a more active role in picking stocks, and that's a trend that's happened many, many times in history. It tends to go through phases where individual stock traders are more active about individual stocks, and then they go through phases where it's more done by management through mutual funds or something like that. So that's part of it. I hope it's a retail investor revolution, but the levers are still pulled by a very select group of elites that the retail market isn't a part of and can't really affect. And GameStop's a perfect example. You know, that was the trading was halted other than for certain people. So those in the know, who were the insiders, who were the lucky and the wealthy and the billionaires, were able to trade it, and the retail people were frozen out in the cold. So it would be nice to think of it as a retail revolution, and I hope that we're in that, and I think on a long-term cycle we are, but we still have a ways to go before we can put the real power in the hands of the people. In the Robin Hood situation, I'm going to give Robin Hood a pass because there were some, as I can see, some market structure reasons why they needed to halt the trading. But generally, I agree. There is this sentiment that there's extreme inequality and unfairness, and that generally speaking, you know, mom and pop, small retail investors are getting screwed, which is absolutely true. I mean, access to credit in this country is highly unequal. It's always the financial firms and the big hedge funds that get the bailouts and not regular folks. If you actually trace the path of stimulus, where that first COVID stimulus went out, that was to large corporations and much less to regular corporations, which were forced to close up shop, you know, regular retail stores and things like that. So, yeah, inequality right now, quantitatively, if you look at the numbers, we're sort of back to Gilded Age levels, right? We're at, you know, in the worst position from an inequality perspective in about a century. So people feel that, even if they can't exactly express the reasons precisely why we're in this situation, they certainly feel that. That's why you have a resurgence of socialism. That's why capitalism is sort of out of favor. That's why you have extremism on both sides. Those are the real political consequences of inequality in society. And that's something that policymakers have to reckon with. That's probably why we're going to get inflation, because one thing inflation does do is it punishes holders of financial assets and it sort of generally reduces inequality, inflação, ela pune albeit in an extremely messy way. A população, so then, is não this só quem tem qualquer tipo de ativo, mas quem tem dinheiro, né? Pune todo mundo. I honestly wish that there were fewer retail investors participating in the markets, but I don't blame them for getting involved in speculation, because it seems that right now speculation is the only industry that is paying off. But as the economy becomes more and more financialized, and as capital becomes more and more abundant, and as interest rates remain low and the cost of capital remains cheap, the only viable profession is to speculate. It completely squeezes out and cannibalizes all other productive enterprise. And that's the tragedy here, is that the Fed has been so accommodating and Congress has been so aggressive with injecting this new capital into the economy that regular industry, regular free enterprise has been sidelined and speculation has taken over. And finance, which should be relegated, it should be a backwater, has become completely central. And this is a little hypocritical because that's my industry, right? Work in finance. But we shouldn't be so prominent. We shouldn't be such a large share of GDP. Finance should be something that facilitates real free enterprise instead of the end goal in of itself. And yet everybody has now resorted to...
ele está falando aqui é uma baita de uma realidade, né? O mercado financeiro é um fim em si mesmo. Ele não deveria ser um fim em si mesmo. Ele deveria ser como um auxílio, como um apoio à iniciativa, à livre iniciativa, para ter sucesso. Mas no final das contas, através da especulação que ela gera e utiliza para se autossustentar, o mercado financeiro acaba se tornando um fim em si mesmo. É um círculo não virtuoso, mas um círculo vicioso. Vicioso, né? Que atrai aí certos grupos muito poderosos e controlam tudo, que é o que aconteceu com a GameStop. Muito legal esse ponto dele. Speculation to taking out leverage, you know, to becoming highly indebted and to try and trade financial assets. So to me, it's a real sign of degeneration and it's not really something to be celebrated, frankly. So you know what it is? It's desperation. Inequality is at record highs. If I am in the group that is a have-not, what do? I'm sitting at home all day. I'm watching my government print unprecedented amounts of money and fritter it away on the most useless things ever that don't actually help us get through this pandemic. What am I going to do? People are trading. People are taking more risk with their assets, not out of some great desire to become traders. It's out of actual desperation. We have two choices as a country. We can give people more money, or we can open up the boomer casino, i.e. Wall Street, to everyone. And the option we've chosen is the latter. And again, the question here for me is, if the public sector won't address some of these fundamental challenges that we face, how will the private sector develop solutions? And at the end of the day, people are looking for alternatives. I think when I talk to people who are interested in cryptocurrencies, yes, some of them, you know, want to speculate and make a lot of money in a very short period of time, because who doesn't, right? That's the American dream. We don't have a culture in America. The culture is consumerism, right? So everyone wants an easy way to make more money. But the other thing we see is people are sick and tired of being locked inside of their houses, being told what they can and can't do, and being told that everything's going to be okay. Because we look at the world around us, it doesn't look okay to me. People have lost confidence in the system that has gotten us to this point. And I think that's why we see a lot of this speculative behavior. I think what's really happening is this is a symptom of the final terminal stages of our decaying monetary system. And if you look at history, in virtually every single inflationary, hyperinflationary event, you had rampant retail speculation into financial assets. If you look at the Weimar Republic hyperinflation, virtually everyone became a speculator. They started trading foreign exchange or financial assets because they had to keep up with that rate of inflation. And just working their regular jobs was not sufficient. They were forced to pile into risky assets to keep up. And this repeats in all of these inflationary episodes. And so what's happening here is people perceive that the money supply is increasing at a 25, 30, 40% annualized rate. That's the real hurdle rate. That's sort of the rate of return you have to meet to tread water. But you can't do that by just working your regular old day job, right? Because your wages aren't going up that quickly. So how do you stay abreast of that? You pile into the markets because you see financial assets have been going up year over year. You see them chasing QE. You see these injections of capital into the economy go directly into financial assets. What do? You react to that. You become a day trader. You think, hang on, all of my friends that are speculating on the stock market are getting rich. What am I doing like a schmuck working my regular old career? Like, I should be doing this too. And so it's this sort of disease that takes over society where everyone becomes a speculator because they're forced to, because their own savings are being debased with these rampant injections of cash into the economy. So that's my analysis, is that the Federal Reserve stoked this and Congress enabled it by injecting huge amounts of cash into the economy, cash that in some cases wasn't strictly needed. I mean, we now have normalized stimulus. Even though the sort of COVID recession is over, the crisis is over, we have ongoing stimulus now. Where does that money end up? It ends up in financial assets. So people react to that. They think,
okay, I need to get involved in this because my savings are clearly being debased. These index funds aren't cutting it anymore. I'm going to have to pile into some risky tech stocks. Again, I will come back to the way the internet happened itself. When the internet happened, anything that had .com in its name or E in front of it, attracted amazing amounts of capital. And some of them were completely stupid business cases that you know, within 2 years flamed out and died. And the same thing will and is happening here. And that's why I come back to, if you don't understand the use case, don't invest in it. If you do understand the use case and you think there's a bona fide team behind it that can actually execute well and capture market share, then it might be worth doing. So there are some projects which, for example, say take Filecoin, just to name one, or Uniswap, to name another, where it's pretty clear what the use case is, right? Filecoin is basically like Amazon Cloud Storage, but done in a decentralized way, and that's how they make money. Uniswap is basically an automated exchange, an automated market maker. That's how it makes money. So you can wrap your head around that and say, I understand how they're trying to make money. Now do I, you know, make a judgment as to whether I think they'll succeed or not? There are others which, frankly, are scams, right? And there are others which are jokes that are run, like Dogecoin is a famous one. It was built as a joke, and yet it has value, and people invest in it. What if that is, you know, and let's focus in on Dogecoin for a second as a good example of this. But, you know, why is it that people seem so willing, particularly those that have seen what happened in the dot-com bubble, and maybe those people who are investing in Dogecoin now didn't necessarily live through that period, or at least consciously. But even those that did, why is it that people are not learning those lessons? Is it just a lack of awareness? Look, I think it's just human nature, right? So when I was, very early on, when I was building investment products in dot-com one, there are a tremendous number of studies that look at the psychology of investing. And we as human beings, we tend to make two classic mistakes. We go into something after it's had great performance, so we get in late, and then we sell too early when it's rising, and we sell too late when it's falling, right? So we are the classic buy high, sell low kind of mindset, most people, right? And it's not limited to crypto. The rocketing upwards price of Bitcoin always draws attention. Every time those big moves, Bitcoin moves up in a tremendous way, you see an increase in interest. But if I were to point to a single thing that's happened over the last year that has been transformational, it's been the rise of DeFi, decentralized finance. This is the innovation that suddenly has banks, financial institutions, large corporations standing up and taking notice. Can you maybe give like a layman's explanation of DeFi? The plain English version of DeFi, the way I like to think about it, is we are just taking reasonable business logic and applying it to smart contracts. So early on smart contracts, what they did was they defined an asset. So you'd say, okay, this is a token, it represents widgets that we have, and there's a certain number of these, and you can own them and transfer them to other people. So that was the initial version of a smart contract. But in fact, any logic that you can apply, you can create a contract around. So decentralized finance was this idea that you could create contracts, business rules, that replicate on the blockchain some of the things that we do in real life. Like, if you give me a dollar token, I will hold on to it and I can loan it out to other people and I will pay you interest, right? So I can have deposit contracts, I can have loan contracts, I can have liquidity contracts, I can have insurance contracts. And the idea of decentralized finance is I can make these business rules automatic and programmable. Now at first, again, it kind of looks pretty basic. If I want interest, I can just put my money in a bank, right? And the bank is insured. But where it starts to become really clever and brilliant is the ability to build functionality on top of other functionality. So not only can I have deposit contracts, but I can write another contract on top of that says, find me, search all of the deposit contracts, and find me the one that gives me the best interest rate for the coming week. And so all of a sudden you have financial services and business automation in a way that is incredibly automatic and seamless. And so all of a sudden, you have people in the space of a few months writing, I think I counted a couple weeks ago, something like 70 or 80 different types of financial functions that have taken the traditional banking infrastructure, 100 years of progressive development to put together. And so decentralized finance is just this idea that we can make finance automatic and programmable.
Is that scary? If you look out 2, 3, 4 years, what do you think will change or continue to evolve? I think what you're gonna see is the evolution of DeFi, for sure. There's a long way to go in that. It's an amazing experiment. There's a lot of cool products out there. It's amazing. Oh, that's a CypherTrace said, there's editor, a lot of problems with it as well, so that has to grow up. No artigo, whether it's soft maturity models, meaning like, I don't want to invest in some DeFi product. Já estudou alguns papers, you know, da I could be Trace a new investor or a very experienced one. E esse cara de and it goes boom because it had a security problem and somebody stole all the stuff out of it. I don't want to have that. So there has to be software maturity models. But I think DeFi will become a huge Dozer, esse é o último episódio I'm hearing from banks that want to offer their retail banking coins. Customers. So, é o 11º episódio, último episódio do documentário anyone coins. $2,000 in their bank account, desde the o primeiro, ability to access toda sexta-feira crypto aqui. Funds, store them safely, and then ele tá falando put sobre them into poder verified de volta DeFi às pessoas. Projects and, you know, earn interest on them. I could earn 4% interest, I could stake, etc. And have them in a safe manner that allows everyone, mom, pop, brother, sister, to get access to those products. So that's what I'm seeing. That's changing the world. And I think nossa, in 4 years, we're going to see that Connect across SUS, many of the major banks in the world, most of the major brokerages, obviously all the small new financial services companies, you know, already offer crypto, but that's going to grow tremendously. So I see a bright future over the next 4 years. Well, I think even people in the industry, DeFi caught them by storm, right? It was something we thought was maybe 2 years out, 3 years out, and then in, under, it seemed like 6 months or less, right? It had taken storm. Yep. Not that there weren't years of development to get to that point, but gluing all the pieces together came through pretty quickly. But nothing has woken up our financial clients like DeFi. Yeah. Even more than the price of Bitcoin, the specter of US dollar tokens, euro tokens, and yen tokens being able to have all the financial services of the traditional banking system, that has been kind of an explosive growth phenomenon. And it's they've suddenly identified something that is a genuine competitive challenge to the traditional banking system. And again, 2020 was, you know, everyone knows what happened. It's just, it was very stagnant. And in crypto world, we were actually rising. Like DeFi products came out. A whole bunch of new decentralized applications came out. And NFTs is a big thing now. Like even Wall Street Journal is talking about NFTs nowadays. And guess what it's powered on? Ethereum. So. NFTs are effectively digital collectibles. How to take a baseball card or an art object or other sports memorabilia or something like a Pokemon collectible and put it on a digital network like Ethereum. That's what the NFT model basically is. It's simply a form of program or smart contract running on the Ethereum network. Look at the NFT craze that we've got going on right now. Okay, are we in a bubble for NFTs? Yes, probably. But NFTs are a real thing, right? If I'm, again, in the old world, I'm an artist, I create a piece of art, I sell it. Once I sell it, it's gone. Like, I have no more control over it. It can be resold multiple times. I make no more money off it than I did off the original sale. But now with NFTs, and this is why I think we're getting such take up from creators, is the creator of the of that NFT, non-fungible token, so a digital piece of art or music or whatever it is that has a one-off, it's a one-off. I, as a creator, can structure it in such a way that no matter how often it sells, I get a percentage of every sale. That's a completely different and much better economic model for me, the creator, than the current one. And I think this is why they're starting to take off. And so, whether you're creating music aqui, or né? Art, seu NFT ele pode ser criado de uma forma que todas as vezes que ele for comercializado, você recebe um pedacinho da venda. Isso é muito justo. É muito justo para o criador, para o autor, para o compositor, para o poeta, para o músico, para o instrumentista. Para qualquer um. It's about saying, você consegue fazer o pagamento por aquela específica peça, uma música, um livro, alguma coisa. Você consegue fazer com que toda a cadeia receba a sua parte justa. Art, and in the intellectual property, it's like a charity copyleft. It's embedded into the asset itself.
that every time someone buys it, you have to donate 10% of the transaction to a clean water cause in Africa. And it's built right into the asset. You can't not do it. That's the only way to legally acquire it. You could be dead for 100 years. That is there. So if we had this in the time of the Renaissance, maybe Da Vinci paintings, every time they would change hands, would perpetually have to donate 10% to an art museum or something like that, right? That's never been possible before in the entire totality of human history to project your desires and wills with your art and your work in such an automated, guaranteed way. And that's just Você one nunca thing. Pôde programar so na sua arte. There. And that's of course worth something because it fundamentally transforms the entire uma IP transferência business. And that's possa just pagar royalties, for our possa industry. Participar de uma porcentagem para alguém ou coisa, NFTs, uma instituição. Which are non-fungible tokens, which is basically attaching a digital authenticity to any asset and being able to trade it. And then we're starting to see with the NFTs, we're essentially seeing real estate, art, music, IP rights, communities, gaming. Even if we unpack communities, we've got gaming communities that are interoperable across different metaverses within the games world and become fungible with fiat and other crypto like Bitcoin, right? We can't get our heads around how fast all of this is evolving. So playing another thing to trends, and I'm just curious, so NFTs are all the craze lately. And I know it's kind of looked at as maybe more of an artist type thing. Do you see any institute or enterprise clients kind of looking at that either from ones that are in content or entendo, other aspects looking o problema. At that kind of ownership of content, pouco, right? So NFTs are a thing that's happening right now that's hugely popular. And the thing that really surprised us is we've been working on NFTs for several years for industrial applications. So think about a car. If imagine you have a new car, a Tesla, right? Every Tesla has a serial number. So I can't just say my Model 3 is the same as your Model 3 because I've driven mine 50,000 miles and you've driven yours 2,000 miles, right? So we were using NFTs for industrial purposes for the last several years because you want to define a class like Tesla Model 3s, but you want to have a very specific instance like mine versus yours. Each one's a different serial number. So we have clients for whom we, every time they produce a new batch of beer or a new, batch of food, we publish an NFT that records that transaction and is linked to that particular batch. So we were sort of gratified and taken by surprise by how overnight incredibly popular they became. But they have incredible industrial applications. They're going to be the foundation of almost all B2B business transactions for high value assets. You know, when you think about the next 1 billion users or 5 billion users, what do you think are some of those concrete next steps that the industry is going to have to take to be able to, A, attract them, and then B, onboard them? Yeah, so we obviously have several obstacles today that we have not made that much progress on. For example, the speed of the Bitcoin blockchain, the speed of the Ethereum blockchain is more or less the same as it was 10 years ago. So obviously, if you want to add billions of people, you're going to need to speed up the network by thousands of times, not just by hundreds of times. So obviously, there are a lot of teams working on that, and we're going to solve the problems. I have very high expectations from all the different initiatives, both ETH2 and Polkadot and Cardano and all kind of other projects that are working on scaling this whole idea of blockchains, right? The second part that we have to solve is the fact that 85% of the participants today in cryptocurrencies are men. Women are almost excluded completely out of this innovation because we made it so techy and so cumbersome and so complicated. So if we want to grow this, if we want to make it the future, we cannot exclude half of the population. So that's the second piece that we must solve. And the last piece for us to get mass adoption is to simplify the user interface, right? To create the seamless, intuitive system that does not require you to be an expert in managing your own keys or understanding every intricate of smart contracts or DeFi or basically know how to manage transitioning from traditional finance to CeFi or DeFi. So all those pieces are, there are thousands of
great entrepreneurs, great innovators working on them. And we need to deliver all of them to get that mass adoption, to get billions of people to make this part of their life. Now, if you don't do that, if we don't achieve that scaling, we have competition. It's not like we got this thing all to ourselves. There is the corporate version of the blockchain. Facebook, JP Morgan are working on basically a competing plan, a competing version. And as you know, Facebook has over 3 billion customers worldwide. For them to deploy a platform that effectively competes with the public open blockchain is definitely part of their plan. And the third version is the government version, right? We talked about a little bit the Chinese yuan, some other countries that are testing CBDCs or central bank digital currencies. Those do not have limited supply like Bitcoin or Ethereum or the SEL token. But já descobrimos que o Facebook não é bem o blockchain, né? Eles querem fazer um metaverso inteiro, eles querem entrar na indústria de games e controle das mentes da população, ou de pagar suas taxas ou anything like that. So we have competition. Esse é o negócio deles, né? In the beginning of the internet, the public internet won. We also had the corporate version and we also had the government version. And the public version won. But it doesn't mean that this time we're going to automatically win. So unless all of us get together, solve these problems, educate others, invite people, make it easy for people to come and participate, we're going to be left with our coins looking at each other saying, gosh. Oh, basicamente, o que ele está falando são os dois lados. Um lado é o que a gente assistiu na live de ontem, a 136.1, e falava de escalabilidade, como escalar um blockchain utilizando uma tecnologia, uma técnica de criptografia aí, muito avançada. Então os caras conseguiram fazer uma magia deles lá e fazer esse negócio funcionar, redesenvolvendo as máquinas virtuais e aplicando desenvolvimento e tecnologia, pesquisa e desenvolvimento no core da coisa para fazer ela escalar. A outra ponta que precisa ser revisada e facilitada, e que está sendo, os dois lados estão sendo, é o da usabilidade. A gente sempre fala aqui, sem um design adequado para fazer o onboarding de mais pessoas, facilitando o gerenciamento de chaves e coisas assim, você torna toda aquela tecnologia da escala inacessível às pessoas. Então, essas duas pontas, elas têm que ser e estão sendo construídas e desenvolvidas ao mesmo tempo. Um exemplo, a gente levou 20 anos para as pessoas conseguirem trabalhar com uma chave pública e uma chave privada. Por causa das criptomoedas, recentemente por causa dos NFTs, de um ano para cá, quantos milhões de pessoas não fizeram onboarding no mundo, no universo cripto, só porque é muito fácil usar uma MetaMask, que pode ser mais fácil ainda. É muito fácil você baixar um app no seu celular, ele vai te dar umas palavrinhas e pede, pelo amor de Deus, guarde essas palavras no lugar seguro, né? Que depois você recupera a sua wallet. Perdeu, perdeu. Agora, essa coisa do perdeu, perdeu, ela pode ser mitigada também. Tem tecnologia para isso, mas a usabilidade tem que melhorar. Então, dois lados que estão sendo desenvolvidos ao mesmo tempo e que precisam continuar desenvolvendo e cada vez mais rápido, se possível, né? Escalabilidade e interoperabilidade, que a partir do ano de 2022 a gente vai ver uma aceleração, porque os blockchains estão constituídos. O que um blockchain precisa fazer para ser um bom blockchain seguro, a gente já sabe. Mas o que o blockchain precisa ter para ele escalar, para fazer o onboard de bilhões de pessoas, né? E o que você vai fazer para a interoperabilidade dos diversos blockchains que tem no mercado? Eles precisam se comunicar. Eu gostaria de poder usar ADA, eu gostaria de poder utilizar Ethereum, eu gostaria de poder usar Solana, eu gostaria de poder usar Cadena, eu gostaria de poder usar outros que estão por aí, né? Com interfaces que façam essa comunicação de uma coisa para outra. Tanto de aplicações dentro do próprio blockchain, como inter-blockchains, como Polkadot está resolvendo, Cosmos, TorChain, como esses caras todos estão resolvendo. Tá? Usabilidade numa ponta, com um desenvolvimento muito específico pensando no usuário, e tecnologia para escalabilidade e interoperabilidade, que está andando muito e vai acelerar agora para o ano de 2022. You know, Bitcoin could have been $1 million, but it's only $10 a coin. Because we fail to bring all these people, we fail to make it the standard store value, the form of payment, and all the things that it should be.
And to anyone listening, would you tell them to expect more kind of propaganda coming at this industry? Like, do you expect it to get worse? The optimist in me wants to be able to say everything's going to get faster and better and easier for everybody all the time. But the realist in me, you know, looks around anytime. In the early days of the internet, the government was trying to demonize the internet and saying it's only used for criminals and child pornographers and that sort of thing. And there were literally legislation proposed that would make you have to get a license to set up a website. You'd have to literally get government permission if you wanted to set up your own website. Imagine how horrible the internet and how boring the internet would be today if anybody who wanted to make a website on the internet had to get a permission and a license from the government to do that. And so don't put it past them to try and do stupid things to delay and hinder the adoption of Bitcoin, just like they're trying to do the delay and hinder the adoption of the internet itself. So it's up to all of us to speak out loudly and strongly and say, no, cryptocurrency is for everybody. We don't need permission for this. Transacting financially with other human beings is a fundamental human right that does not require permission. It's inherent in the human condition. We don't need permission from these politicians. So let's all speak out loudly about that and hope that cryptocurrencies get more traction in the next 24 months, and governments will be able to block or hinder or slow those things down. Looking ahead, projecting, and I'm not trying to tie it to a specific time point, so we can say 5 to 10 years or so, looking into the future, what does the crypto blockchain industry look like in your mind? I mean, what we have, I think, is a vibrant ecosystem of companies, projects, protocols, that all, you know, fit together in really interesting ways to create new behavioral loops and new types of user experiences. And instead of people utilizing large platforms and relying on large corporations, my aspiration for the future is that we create new ways for people to organize and work together outside of the traditional corporate structure. And what that looks like, I think we're creating a lot of those primitives today. We're trying to understand, you know, when I set up an entity like a blockchain network, what are the legal rights that participants in that network have? What are the legal claims people have? What are the incentives? How do those incentives work to foster, promote certain types of behavior? So we're still in these early iterations now that we have these early primitives to build with. Selma, ficasse mais 10 minutinhos e até o sorteio. Mais 10, 15 minutos máximo. Acaba em menos de 10, está 9 minutos para acabar o vídeo. And just the sheer intellectual horsepower of all of the entrepreneurs and investors and users that I've worked with. And they all rotate roles, right? Like entrepreneur becomes investor, user becomes entrepreneur. So it's a constant game of musical chairs. And every day there are more and more people coming into the industry who are just so convinced in their belief. And that conviction and that passion, I think, makes really amazing things possible on a scale that I don't think we've ever seen before. Well, I think it's going to be probably less exciting than it is today. It's probably going to be a lot more regulated. It'll be much more intertwined with financial markets, but it'll also be more systemic, more important. It'll be a infrastructure that is completely normal to use, that powers settlements and transactions. It'll be totally enmeshed into the fabric of everyday life. And you won't think of using the Bitcoin network versus using the ACH, Fedwire, Swift network. It'll just be deeply intertwined into how we, you know, move value around. And it won't be considered a new thing. It'll just be part of everyday life. More than ever in the past, I do think there's real interesting developments going on in crypto new kinds of software that are actually useful, that are not just, you know, not just another speculative coin. There's social networks being built on this. File coin. There's these new exchanges and financial protocols that are interesting. Now, I think in crypto world, there tends to be an overestimation of how useful they are today. I think a lot of these systems are very untested and a lot of them are still going to fail and not work. But I think that, like, they're working in the right direction and they're figuring out the principles that make these systems actually work. And they want them to work. And it's not just about making as much money as possible. Although that is still a very significant
sort of foundation on which all this is being built, obviously. In the next 5 or 10 years, you're going to see some of these crypto companies become as large as Microsoft, like Coinbase, for example. It's already at $100 billion. How much more will it take to get them to $1 trillion? They're going to be bigger than New York Stock Exchange. They're going to be bigger than a lot of these things and a lot more volume. And those companies will form an economic constituency to represent that interest. And then eventually regulations will change to allow the large companies like Google, Amazon, Facebook, Microsoft to come into the space with their pre-existing 3-4 billion people in their network effect. And they're going to launch their own cryptos and they're going to tokenize the heck out of everything. The fastest growing browser, web browser, is Brave, 50 million users. And they're completely reinventing advertising with the basic attention token. So I say another 5 to 10 years, but once that happens, the winner's there. They're going to have a degree of permeance and resilience and stability that you don't normally see. And it's going to fundamentally change the economic order. And there's a lot of small countries that if they're clever, they collectively will be able to make a huge economic impact and really be a big winner. I would hope that it has, in that time frame, say 5 to 10 years, it has fundamentally rewritten financial services, as I talked about. I think it'll also fix two of the biggest problems with the internet of today. Right, the internet of today, if you asked Mark Andreessen or others, you know, I used to be at Andreessen Horowitz, if you ask Mark Andreessen and others, they would say that the two things they got wrong, one is they underestimated the value of privacy, and two is they never implemented payment, right? You know how you get the 404 page not found error? There was one that they built in for payment not found, but they designed it, they just never built it. Had we done that, had you had to make even a micro payment to see a page or whatever, you might have had a completely different version of the internet. But the version of the internet we have today is people give away stuff for free to be able to collect data on their customers to then sell advertising against them. Ao bloco. Right? It turns you and like, if you're not paying for the product, guess what? Membro do bloco aí. Tamo junto. And that has just created this incredibly ainda levou toxic 2,000 bloquitos do Fábio, hein? In some cases of how mais the internet operates. Tickets. Blockchain sorteio. Will fix that because it gives control of the data back to the user. And I now, I can control in blockchain who I expose my data to and for what reasons. And it's no longer centralized, it's decentralized. I have control over it. And so my vision, hopefully, or my hope, is that it'll rewrite financial services, make it much more inclusive, and it'll fix the privacy problems that the internet created. And then projecting out ahead, giving me your vision of the future, what do you think the crypto industry will look like in 5, 10 or so years? I think we're entering a digital world now that we've seen in science fiction. You know, for decades and decades, we've had science fiction has talked about various terms of, you know, kind of a digital world where you have avatars and credits and things like that. And digital scarcity is a big piece of that. So chegou I think digital money hora, is here. Tuco, the mas... money for the internet is here. Global money is here. And it's Olá. Called Bitcoin. And Falta global money dois that minutos, is digital is going to want to work vídeo. With digital assets. That means digital securities that are tradable in the same way that Bitcoin is, meaning a distributed ledger. And collectibles and other things that aren't going to be bogged down by the old slow systems of the old world. They're going to digitize just like Bitcoin is, and you're going to have this very robust global economy with global assets that are unstoppable and uncensurable. I think that's really exciting. Well, I mean, you get to my long-term views, I'm not convinced human beings are going to be running the world at the end of the century. And so what the characteristics of our successors are going to be, I don't know. I think there'll still be lots of human beings around. I don't think they'll have the political importance they have now. And what will be around, I don't exactly know, but loosely speaking, you know, some cyborgs, some designed organisms, some robots, something like that. And what role, quote, free will play in all that is unclear to me. Sure. There might be an input device directly tied into your brain. Muito mais humanos. Oh, I think that's coming much sooner than that. That's a 10 or 20 poderes, year proposition, if not tanto... 5. Yeah, sure. Yeah, what they're doing at OpenAI and everything is very well. Yeah, and so, but lots of people are going to. I mean, the opportunity to have a community. It could become as popular as Facebook, right? You can't really be in touch with your friends unless you have the device in your head that allows you to effect to have telepathy with them. I think if that's possible, and you know that this is an affair among the biologists or something.
I think it, I could, as opposed to being imposed on everybody, it could become something all successful people feel they need. There's a natural evolution of technology from 54 with the mainframe, 68 with the microchip, 82 with the personal computer, 96 with the internet, 2010 with the mobile net, and 2024 with the internet of value. And money over internet protocol, I believe, is the greatest innovation of this century, right? We had, you know, voice over internet protocol revolutionized telecommunications. Now we're going to have value or money over internet protocol, which will revolutionize financial services and the exchange of value. And look, every stock, every bond, every currency, every commodity, every piece of real estate, every business, every asset in the world will ultimately be digital. It'll be exchanged freely, globally, borderlessly. The idea of nation states and anyone being dependent on a single nation state will change, and we'll all become more global citizens, and the ability to take advantage of this global technology is really a very bright future. So a lot of things we talked about didn't sound so good, but all the things that are happening in this space and how blockchain technology and cryptocurrencies and Bitcoin in particular advance society and move us to a better place, I think are incredibly exciting. Estamos nos movendo para lugar muito mais legal. Bitcoin e cryptocurrencies got you excited for what appears to be a... chegamos ao último episódio disponível de Coins, episódio número 11, O Poder para as Pessoas. Maravilha, né? Muito bom aqui, foram 11 semanas assistindo aqui todos os episódios desse documentário maravilhoso. Aprendemos muito, tivemos os grandes nomes do universo cripto aqui presentes, né? Todos os grandes nomes, até o próprio Mr. Diffie, né? O cara que inventou, junto com seu parceiro, o Hellman, inventou a técnica de criptografia que é utilizada na maior parte dos blockchains, criptomoedas privadas. Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Então, meus amigos, chegamos em dois momentos da nossa live. Antes de fazer o sorteio da Ledger Nano, eu farei o sorteio de Bitcoin da sexta do dia de hoje. Então, já se preparem aí, abram as suas wallets Lightning, pode ser, lembrem-se, pode ser Bitcoin Lightning, Wallet, Blue Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Zap Wallet, ou pelo menos a minha preferida, Zibidi, a zbd.gg, Zibidi Wallet, que é uma das que tem as melhores usabilidades e ainda te dá uma tag gamer aí para você mandar Bitcoin como se fosse e-mail para as pessoas, né? Então abram as suas wallets, porque em questão de instantes, eu vou sacar aquele QR Code maroto aí na tela da live, e quem pistolar, quem der aquela pistolada na tela primeiro, leva o prêmio dos Satoshis de hoje. Leva o prêmio dos Satoshis de hoje. Então, preparem as suas wallets. Tô deixando passar o tempo aqui. Tô enrolando. Para que vocês abram as suas wallets. Já apertem o botão scan. Ah, uma dica de sempre. Dá um refresh aí na live. Por quê? Conforme vai passando o tempo, a gente sabe que a live, para uns está mais na frente, para outros está mais atrás e tal. Então, para você ficar em pé de igualdade com todo mundo, dá um refreshzinho maroto aí na live, tá? Só para você, assim que eu colocar o QR Code na tela, ele aparecer na tua tela mais rápido, igual para todo mundo. Aí você não corre o risco de repente, um outro deu a pistolada primeiro e pegou o QR Code porque você tava com a live atrasada, tá? Então, esse é o momento, acho que fui eu. É o momento em que você chega aí e vai dar aquela pistolada na tela assim que acabar o nosso contador. Contador maroto aí rolando. Aí, ó. Tá escutando?
Nosso relógio está ticando. Relógio no tic-tac. Assim que se encerrar, QR Code na tela para vocês. Está chegando o momento final. Quem será o feliz ganhador do Satoshi de hoje? QR Code na tela. E... já foi! Já foi! Já foi! Olha lá! Acertei o relâmpago do Morning Crypto, episódio número 137. Já foi resgatado! QR Code foi resgatado, Satoshi na sua wallet, meu amigo. Parabéns! Parabéns aí pelo prêmio! Parabéns por você rápido. Falei, mano. Criptomoeda. Sou rápido, cara. Bitcoin. Criptomoeda. Tem que ser ligeiro. Por isso que eu já dou a dica e falo pra dar um... pra dar um refresh na tela aí. Né? Dar um refresh na tela justamente porque... senão a galera vai rápido, cara. Foi o Napo? Foi o Napo hoje, Napo? É, pende é porque é o primeiro, cara. A corrida aí é só pro primeiro. O primeiro leva, né? Foi o Napo. Parabéns, Napo. Parabéns, meu amigo. Parabéns pelos 1137 sats do episódio de hoje. Parabéns, é isso aí. Parabéns. Agora sim, nós vamos para o sorteio da Ledger Nano S, tão aguardada, que foi desbloqueada assim que chegamos aos 150 inscrições, né? 150 inscrições. É hoje. Eu tô vendo aí, a Alma disse que até sonhou com essa história, né? A Alma disse que até sonhou. É hoje que o galo pira. É hoje. Fala, é galo pira? Ledger pira. É com galo pira. É hoje. Quem vai levar o galo pira de hoje? Pira, é hoje, galera. Então, tivemos aí 7 dias de sorteio aberto para que os inscritos no canal passassem e pegassem os seus tickets, né? Passassem e pegassem os seus tickets. Temos aí 694 bilhetes comprados de 90 participantes. Batemos o recorde de participação dessa vez, hein? Batemos recorde de participação, 90. Então, galera, olha só. Pegou tico. Ó, eu vou ser bonzinho ainda, ó. Tô colocando o contador. Tô colocando o relógio. Porque eu sei que, ó, era 90, subiu pra 91. Apareceu um atrasado aí de última hora, tá? Pegue o seu ticket, são os últimos instantes, porque eu fecharei o sorteio tão logo esse relógio pare de tocar. 3, 2, 1, foi! Pegou, tico, pegou. Não pegou, não pega mais. Vai ter que esperar o próximo sorteio. O peão da Ledger própria. Pois é. Gira o peão. Né? Vamos fazer... 700 bilhetes comprados, 91 participantes. É isso, galera. Então, olha só. Para sortear esse vencedor, a gente vai, primeiro, momento que rufem os tambores, cruzem os seus dedos das mãos, dos pés, tá? Tenha fé
que eu acredito que hoje é o seu dia, meu amigo. Hoje será o seu dia, é você mesmo, será o seu dia. Como será o seu criador da Live MS desse sorteio? Isso é mentira! É mentira, eu vou sortear outro. Me desculpa. Isso não é possível. O Fábio pegou quantos tickets, mano? O Fábio... De 700 tickets, 600 deve ser dele. Não é possível, mano. Eu vou de novo, Fabio. Me desculpa, mas não, cara. Não. Eu vou de novo, cara. Eu vou de novo sortear outra aqui, ó. Não. Luiz é Cavalcante. Esse leva o prêmio de hoje. Parabéns, Cavalcante. Aí, meu amigo, tá aí, tá no chat, já deu um alô, né? Parabéns. Quanto é 14% que levar o prêmio? Bitcoin. Pô, cara. Criptomoeda. Levou, parabéns. Parabéns. Né? Os caras cliparam o galupira, ó. Já o Tuco já clipou o galupira. Eu já incorporei com essa vergonha na vida. Já incorporei. Ó, tô marcando o sorteio como concluído. Como concluído, tá? Fábio Oliva, me desculpa, mas você sabe que, né? Você entende que não tinha como, né? De novo, não tinha como. Luiz, a gente vai entrar em contato aí. Eu vou pegar seus dados para poder mandar a Ledger aí para sua residência, tá legal? Parabéns, obrigado de verdade aí por estar junto com a gente todo esse tempo. Tá no chat, tá por aí, é membro do bloco, minerador do bloco, né? Tamo junto. Ah, o Fábio é hack, cara. O Fábio é hack, ele tá numa onda aí que quebrou a zica e tá, né? Incrível. Então, galera... Parabéns mesmo, Luiz. Parabéns aqui ao Napo, né, que levou o Satoshi de hoje. O Guiço deu um migué, né? O Guiço deu um sumiço. Falou que ia estar aí hoje pra patrocinar aquele NFT esperto, né? O Guiço não veio aí hoje. Mas é óbvio, né? O Guiço tá sempre com a gente, deve ter tido alguma coisa lá pra resolver. Então, agora a gente sabe quem hackeou a Twitch, né? A gente já sabe quem hackeou a Twitch. Foi o Fábio Oliva, tá entregue. Fábio Oliva hackeou a Twitch. Galera, obrigado pela participação, obrigado pela presença de todos, obrigado pelas mensagens, pelas subs, pelas músicas, por tudo, tá? Obrigado pela força que vocês dão sempre pra gente, amo vocês. Ótimo final de semana, a gente volta na próxima segunda com mais Morning Crypto, episódio 138. Nova parabéns, semana. Você acaba de ganhar R$1 milhão. Parabéns, você acaba de ganhar R$1 milhão. E na terça-feira temos entrevista com os meninos da 1x1 Cripto OTC. Fique esperto, se você quiser comprar criptomoeda sem passar pela exchange, vamos aprender como que você faz isso, tá? E aí é com eles, galera, lá pró do P2P, para dar dicas de como se livrar da exchange. Ah, não quero exchange. Tem opções. Terça-feira. Então é isso. Ótimo final de semana. A gente se vê na próxima segunda. Se cuidem. Lembre-se que tem uma pandemia lá fora. Estamos numa pandemia. Juízo aí com seus investimentos. Até a próxima semana. Obrigado por tudo. Tchau. Bitcoin. Criptomoeda. Fábio hacker de boate, olhos dedão para baixo, pera galo. Run.
Galo PPPPPIA.